Você é cozinheira assim, profissional, não? Ainda não, mas. Mas tá no caminho, né? Mas pretendo. É, eu tô vendo que você é bem expedita na cozinha aí. É, já tem uns anos na cozinha, né? A gente começou a trabalhar muito cedo em casa de família, então a gente pega uma agilidade, né? Sim, tô vendo. Dona Mariana, Sim? ouvi falar que a senhora faz uma Maria Isabel, que até ontem eu não sabia o que era, né? Muito gostosa. É um prato típico do Piauí, a sua terra natal, né? Isso, porque Campo Maior Piauí, ela é a capital da carne de sol. E você é de lá? Eu sou do interior de Campo Maior. O nome da localidade é Canto do Periquito. Ela fica a 16 quilômetros de Campo Maior. Legal. Agora, essa carne aí, isso é carne de sol? Essa daqui é a carne de sol que eu encontro aqui em São José, mas a nossa lá ela é bem mais sequinha pelo o fato do Piauí ser bem quente. Então Ah, fica mais ela fica seco. mais sequinha, mais moreninha, mas aqui. É a que você encontra É que eu aqui. encontrei aqui. Mas aí a gente vai trabalhar com essa daqui hoje. Tá bom. Você já comeu dessa? É boa também? Já. Ela parece bastante. É bem similar. Não é É. igual porque Dá pra enganar. dá pra enganar. Ah, legal. Não é igual porque o clima daqui é diferente do nosso, né? Certo. Ô, Mariana, conta pra nós o que é esse prato, Maria Isabel, que eu já tinha ouvido falar, mas não tinha nem ideia do que era. Eu pensei que era um doce até. Não. Esse daqui é um prato único, né? Quer dizer, quando você vai fazer uma refeição, dá pra comer só isso aí, Dá é pra isso? começar esse aqui. Porque ela já tem bastante ingredientes, já é feito depois dela frita, refogado com os temperos. Então é um arroz com carne e tempero, é isso? Isso. Aí deram esse nome de Maria Isabel. O que vocês mostram em cima da mesa? Tchá, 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 tchá. Essa daqui é pra gente fazer. Cachorrada não. Vem, tia, vem, fica aqui com a tia. Essa daqui a gente vai separar ela, porque essa daqui a gente vai fritar pra fazer a paçoca, que é ela pisada no pilão. Pera, o quê? Essa daqui a gente vai fazer uma paçoca que a gente vai pisar no pilão. Pera aí, uma parte você vai usar pra fazer uma paçoca, mas é outro prato aí. Esse prato ele já inclui porque ele complementa a Maria Isabel. Tá, uma parte vai misturada com arroz e a outra é Isso. uma farofa. Aqui a gente frita a carne, aí depois dela frita, eu vou pisar ela com farinha no pilão com cebola. Entendi. Aí a gente chama de paçoca, essa daqui. Ô, Mariana, Oi? essa carne de sol, ela é bem salgada, né? Isso. Qual que é a mágica que você faz para dessalgar rapidamente? Ou você não bota nenhum sal mais na comida, só o dela? Essa daqui a gente aferventa ela, pica ela aqui, coloca ela para ferver com água no fogo, que aí ela tira o excesso do sal. Uma vez só? Uma vez só. Aí Tá. quando eu colocar os ingredientes, colocar o arroz, aí eu vou dar uma olhadinha. Se for necessário, a gente coloca uma pitadinha de sal. Tá, normalmente não. Normalmente não. Que aí a gente vai Legal. ferver ela. Então agora você está preparando para ferver, né? Isso, para tirar o excesso do sal. Beleza. Porque quando ela é colocada no sal, eles colocam sal. E coloca estendida no sol. Por isso que a gente tem esse hábito. Ela é muito saborosa com essa carne de sol. Você já viu o caso de gente comer desse jeito assim, tirado? Eu não sei onde vocês deixam guardado, no fumeiro, no varal, onde que É é? no varal. No varal. É, eles fazem no varal e coloca. Eu imaginei que fosse mesmo. Mas aí a pessoa tá com muita fome e come desse jeito mesmo, não? Às vezes assa rapidinho na brasa ali e já vai comendo com farinha. Mas cru assim não, né? Não. Não. Não, cru assim não dá. Mas é maravilhoso. E mesmo sem tirar o sal, come sem tirar o sal? É, dependendo da necessidade, às vezes eles assam rapidinho. Aí, É. como vai comer com farinha, Dilui um já dá pouco, uma né? amenizada. Gente, só de pensar de comer essa carne salgada já dá azia na minha barriga, né? Mas ela não fica muito salgada, não. Depois que a gente coloca para ferventar ali, para tirar o excesso, fica excelente. Aí vai o arroz. E os outros ingredientes eu tô vendo aqui: pimentão, cenoura, o que mais tem aqui? Cebola, Cebola, coentro, tomate, tomate, coentro. cebolinha, É, vai tudo. vai tudo. Tem pimenta do reino com cominho, que é um. Ah, o cominho é. Dá um sabor maravilhoso. Tá, mas é o ingrediente que vocês usam lá Nós sempre. usamos, sempre. É. E essa carne, você já viu eles prepararem lá, ô Mariana? Já. Que parte do boi que é ou a qualquer parte serve? Eles usam a parte mais traseira, né? Traseira. Que é uma carne mais macia e onde tem menos osso, porque esse aqui não tem osso, é só a carne mesmo, maciça. Daí corta a manta Isso. Aí eles e retalham, retalha, bota sal na coloca hora no sal e deixa um pouco na vasilha e depois eles estendem no varal. estende no varal. É.
Porque lá tem muito mais sol que aqui, tem. Né? Tem. Lá é maravilhoso. Lá é maravilhoso. É, eu amo sol. É. Eu tô há 12 anos aqui, mas não me adaptei ainda esse clima daqui, não. Você saiu faz quantos anos lá do Piauí? Tem 12 anos que eu tô aqui em São José dos Campos. Mas que você saiu do Piauí tem quanto tempo? Tem esse tempo, quando eu vim, vim direto pra cá. Ah, já veio direto pra cá. Já, ah, já tem 12 anos que eu vim pra cá. Mas sinto muita falta. Agora, a pergunta que eu quase que já sei a resposta. Por que que você saiu do Piauí? Eu vim em busca de trabalho, porque tem mais facilidade, a gente tem mais oportunidade de emprego. Por esse motivo que eu vim. Lá você morava na roça? Na roça. Na roça. Na roça. Você trabalhava na enxada? Trabalhava na enxada, de palha de carnaúba, que a gente, que lá é um... É o que mais tem na época do verão, de julho até novembro. Mas você colhia a palha pra fazer artesanato, é isso? Não, a gente... Porque lá eles vendem o pó da carnaúba. Aí meu pai sempre trabalhou no carnaval, tirando o palha. O pó? É. O que, pra que serve o pó da carnaúba? O pó da carnaúba ele é vendido pra outros... Pra outro estado aqui do Brasil, ou até pra fora do Brasil, que faz cera. Ele usa também o pó da carnaúba pra fazer produto estético. E tem vários benefícios, eles usam essa... Produto de estética, você está falando. De estética, é. E eles usam para outros benefícios também. Mas como é que tira esse pó da carnaúba aí? É da folha? É da folha. É da folha? Palha, o nome é palha. Você fala palha. É. Da palha seca, da folha seca? Como é, a gente tira ela verde, aí a gente coloca para secar. Para secar. Tem, eles chamam palha inteira, que é a máquina que corta. Mas meu pai, ele sempre trabalhava com palha riscada, a gente riscava ela na faca. Que aí ele batia, tem a casinha que ele batia e vendia o pó, que era mais rápido o processo. Ai meu Deus, eu queria ver isso. Gente do céu, o homem riscando a palha na faca. A gente pode marcar um dia, a gente pode ir lá no Piauí e a gente vê esse processo de perto. Nossa, eu já tô sonhando com isso, gente. Que eu adoro isso. Seu pai ainda faz isso lá? Não, meu pai não tá já mais foi. Entre nós. Meu pai já foi, tem 2 anos e meio. Mas o pessoal trabalha, a fonte de renda que tem lá na época do verão, essa... E, bom, daí ele risca, seca. Isso. Aí depois ele bate. Bate? Bate com o cacete. Tem um cacete certinho de bater e aí... É, transforma no pó no cacete? É. Não é pisando no pilão? Não. No cacete? É. Caramba! Eu não tô conseguindo ver isso, não. Eu tô achando muito interessante um negócio desse. É, a vida lá é bem árdua, viu? Tem que ter coragem, viu? Você começou a trabalhar com que idade, Mariana? Eu comecei a trabalhar, eu tinha 8 anos de idade. 8? 8. Pra fazer qual serviço? A gente já ia apanhar tucum. Tucum também é um... É uma fibra de palmeira, isso. Né? Pra fazer rede... Não, esse é tucum e ele é um carocinho. É um... Ah, é um coquinho? É um coquinho. Ah. Que a gente sempre vende, que tira o azeite, que é muito vendido também. Tem, tira o leite. E a gente começou catando tucum. Que também é uma renda que tem lá também no interior de Campo Maior e a gente vende na cidade de Campo Maior. Sei. Peraí, mas o tucum vocês usavam pra tirar o leite também? É, e vendia também o fruto. A gente tem um armazém lá na cidade de Campo Maior que compra e revende pra outros lugares. Entendi, vocês colhiam de quantidade, né? Isso, é vendido no quilo. No quilo. Isso. E a terra era de vocês lá no Piauí, não? Não, era assim, porque os fazendeiros antigamente, eles davam pras pessoas morar e trabalhar na terra, por ser muito grande. Sim. Aí, dependendo do tempo que passava, aí já passava a ser da pessoa. Ah. Na casa onde minha mãe mora até hoje, já tem 40 anos. Então, ela já ganhou o pulso campeão, já é dela. Ah, é? É. Hoje já é dela a propriedade. Ganhou a casa com terreninho em volta, isso, assim? Mas é grande. Terrenão, então. Já é terrenão. É. Pro Piauí, talvez não seja muito grande, mas é. Pra cá é, né? É, mas pra nós aqui é. É. Verdade. Maravilhoso. Então é tipo um sítio lá que isso, ela tem. É. Que legal. Aí eles trabalham muito lá com um caju, plantio de caju. Tem caju. Nossa, que abundância, né? Quanta coisa que você tá falando que tem lá. Tem, maravilhoso. Bom, essa aí é a primeira lavada para tirar um pouco do sal. Isso. Ô Mariana, você tem costume de cheirar as coisas ou não? Eu tenho um hábito. Aí, de vez em quando. Mas isso daqui tá maravilhoso. Nem precisava cheirar, né? Não. Porque eu cheiro tudo, o povo mete o pau em mim, mas eu acho que o cheiro é uma primeira defesa que a gente tem pra saber se a comida tá boa, tá, né? Tá boa, é. É. Senão a boca sofre depois. Aí é que a gente já leva lá pro fogo. Mas aquela, eu acho que elas deixaram uma água quente ali pra você, ó. Sei não. Aquele bule grande. Aquele bule grande? É. Esse aqui é maravilhoso também, viu?
É. Não é? É. Ela já vai mais rápido, né? Já, o processo, né? Filha, tu vai tirar com o pano? Sim, eu já vi gente tirar com a mão, né? É, mas no caso aqui não vai dar pra nós tirar com a mão. Então vou usar essa daqui. Que bacana! Eu amei esse bule aí, gente. Enorme, né? É, enorme. Esse bule é de restaurante. É, bule de cozinheiro mesmo. A gente gosta muito dessa parte, assim. De quem foi a ideia, Diogo, de deixar a água fervendo lá? Foi da Isa. Da Isa? Obrigado, Isa. Apareceu. Foi a nossa amiga Isa que deixou, pensou, né, que ia precisar. Verdade. Botou só pra viver mais um pouquinho. Lenha pra você é normal, né? Pra mim é? É. Vocês tinham um fogão desse jeito lá, não? O de lá é mais rústico. Mais rústico. É. Esse daqui é bem maluco. Ah, lá, eu já vi porque que ela tá. Ela entende mesmo. Ela tá puxando a brasa pra cá. É. O fogo ficar mais aqui na ponta. É. E o vento bater e ele não dá tanta fumaça. Morar na roça tudo de bom. Agora essa daqui eu vou picar ela um pouquinho mais grande, que essa daqui a gente vai usar pra fazer a... Essa é a papaçoca, papaçoca, né? Papaçoca. Depois a gente vai... pisar ela no pilão aqui, ó, que maravilha. Pois é, tem até o pilão tem. Aqui. Tem. Eu quero um pedacinho maior. Mas essa aí você não vai lavar ela também? Essa daqui vou. Mas eu não vou juntar com aquela lá pra não misturar. Isso é... Tá certo. Isso era uma comida que vocês faziam normalmente lá ou era uma comida dia especial? Dia especial, dia de domingo, pra nós lá é especial, né? É. Não é, não é frango com macarrão igual aqui não, né? Lá era Maria Isabel. É. De domingo, quando tem uma festa de casamento, noivado, aniversário, sempre já é um prato bem... É um prato de dia especial. É. O domingo lá pro nordestino é especial, eles gostam sempre de comemorar, são um povo bem animado. Sabe que gosta de comer. Você tá falando de especial, de domingo, eu tô lembrando da cajuína, fia. É. Gente, como eu amei esse negócio. A cajuína é maravilhosa mesmo. Como é bom, como é boa a cajuína. Nossa bebida melhor que eu já experimentei na minha vida. Vocês faziam cajuína lá também? Não, a gente não processava pra fazer cajuína não, porque já tem as fábricas lá. Sim. Na estrada que vai pra Teresina, eles já trabalham. Sim. Mas era a fábrica grande ou a fábrica... É, a fábrica grande. Grande. A gente tinha um sítio, a gente vendia mais as castanhas. O caju, a mamãe fazia mais era doce. Doce. É. Fazia pasta de caju ou era... Ela fazia doce que a gente colocava com castanha no vidro e, e fazia também assim em barra. Nossa senhora. É feito com rapadura, maravilhoso. Esse é tudo de bom. Isso aqui eu colocar aqui, que ah, essa aqui fica... já vai... É, essa daqui já vai ficando, porque depois a gente vai fritar ela, então não há precisão de... Essa não tem pressa, né? Essa não tem, essa aqui a gente vai usar ela depois. Você vai fritar no óleo? É. Mas e vocês fritavam no óleo lá ou era na banha de porco? Na banha de porco. Porque a gente tinha o hábito de criar. Antigamente a gente criava muito porco, né? E já aproveitava tudo do porco. Quantos anos você tem, Mariana? Eu tenho 41. 41? 41. Você viu bastante coisa lá. Já. É. Faz 12 que você tá aqui, né? 12 que eu tô aqui. Então, eu só preciso afiar na faca. Como é que você vai afiar essa faca? Quero ver. Aqui não tem pedra, mas eu já tenho uma ideia do que eu vou fazer com ela. Já? Vamos já. Vamos ver a mágica. É porque lá a gente tem as pedras de amolar. Sim, é especial, tem. Né? Lá tem. Só que uma a gente não. Não, vamos explicar que aqui não é a cozinha da Mariana. Não, aqui é. Quem está cedendo a cozinha são os amigos, o Diogo e a Isabela. É, aí a gente improvisa. Ah, você faz uma faca contra a outra. Isso. Porque lá a gente tem as pedras de amolar e é bem bacana. Uhum. Pra ficar melhor, pra não poder ficar ali os temperos. Essas pedras são pedras naturais? São. Ela fica presa numa madeira assim no chão? Não, a gente coloca ela direto no chão, porque elas são as pedras grandes. Ah, no chão. Aí a gente já coloca direto no chão. Aham. Porque lá tem mais fartura, né, dessas coisas assim. Bom, vamos ver quais são os ingredientes. Pimenta de cheiro, né? É, pimenta de cheiro, essa aqui. Gente, eu cheirei essa pimenta, ela tem um cheiro de coisa muito forte. Mas não é. Mas é só o cheirinho. É. Ela é bem... Deixa eu tirar esse pouquinho aqui pra... É bem saborosa.
Menina, você tem uma prática de cozinheiro profissional, viu? Olha só. É porque eu já trabalhei muito em casa de família, então a gente tinha um tempo contado pra lavar, pra passar, pra cozinhar e pra limpar a casa. E às vezes a gente ainda cuidava de criança, então a gente vai pegando essas habilidades no dia a dia. É, pra render o tempo. Pra né? render o tempo, porque o tempo é bem corrido. Você trabalhou em casa de família aqui em São Paulo? Eu já trabalhei aqui em São Paulo, já trabalhei lá no Piauí. Ah, no Piauí também? É, no Piauí, na cidade vizinha. Ah, às vezes você ia. A gente, é a única renda que tem pra nós mulheres lá, quando a gente quer sair da roça, sair do serviço muito pesado. É, trabalhar em casa de família. Trabalhar em casa de família é outra opção que a gente tinha. Uhum. Então a gente começou muito cedo e tinha que dar conta de tudo. Tá certo. Você as casas grandes. Uhum. Aí a gente vai pegando as habilidades no dia a dia, né? Tá certo. Aí tem casa que a gente cozinhava, lavava, passava. Aí a gente vai sendo ágil pra poder dar conta. Porque eu comecei cuidando de criança também. E depois, quando eu comecei a crescer mais um pouco, uhum. eu assim, eu não cresci tanto, né? A gente já começava a fazer comida, já cozinhava. Aí bom, cada casa tem um estilo, cada casa tem... Aí você vai aprendendo, né? A gente vai aprendendo. E o pessoal lá do Piauí come comida do Piauí, quem tem mais dinheiro, ou eles querem comer comida dos outros lugares? Come comida mesmo de lá, porque é o básico, né? Arroz, feijão, aí tem a Maria Isabel, tem a galinhada, que a gente também pode usar o frango como capote, que em alguns lugares são conhecidos como galinha da Angola. Escuta, lá vocês fazem o baião de dois também, não? Faz o baião de dois, maravilhoso. Vamos fazer um baião de dois, a próxima receita? Vamos sim. Nem comi essa, eu já tô querendo comer a outra, hein? O pessoal fala que eu sou mago de ruim. A gente faz o baião de dois. Opa, eu amo o baião de dois. Você faz com feijão de corda, não? Eu faço. Mas o original lá de vocês era com feijão de corda? Feijão verde. Feijão verde, feijão né? Feijão verde. Tá. Esse é maravilhoso, com feijão verde ele fica... É o mais gostoso, é né? É o mais gostoso. É, então estamos de acordo. Vai ser esse mesmo. E daqui a pouco é a época dele aqui. É? É. Nossa, que bacana. É, já que é. Lá no... Aí aparece nas feiras aqueles homens carregando... Lá no Piauí é o mais o mês de março. É que as colheitas são diferentes abril, aqui, é, né? É. Porque agora em janeiro, em dezembro eles começam já a preparar a roça. Para quando for chover em janeiro, uh-huh. eles começam a plantar. Aí quando começa a dar fruta é de março pra frente. Ô Mariana, você cortou pimentão, pimenta de cheiro. Isso. Vai ser tomate e cebola. Cebola, tá? Você não usa o centro do pimentão que eu já vi, né? Não. É. Tem preconceito? Não é não, é porque lá a gente tem essa habilidade de não usar mesmo. Mas que... o que você faz com esse centro? A gente joga fora. Não acredito. É. Ai, gente. Eu não conheço a utilidade pra ele, não. Olha, isso aqui é pimentão também, gente. Coitadas desse centro aí, jogado fora. Porque a semente, não, é sério. A semente as pessoas tiram do pimentão mais maduro pra plantar. Então tá. Mariana, vamos falar seu nome completo? Como que é? Mariana Alves Souza. Alves Souza. A cidade que você nasceu, você falou que era, eu esqueci, Campo? Campo Maior. Na verdade eu nasci na roça, no interior. Tá, de parteira? No caso foi meu pai que foi parteiro. O seu pai? Foi. Eu acho tão legal quando o pai ajuda no parto. Mas foi meu pai. Mas foi precisão ou foi porque foi ele fazia mesmo? Foi necessidade. Necessidade mesmo, né? Porque a parteira demorou pra demorou chegar. Demorou e a mãe já tava, eu já tava chegando que fui apressada, né? Você, pra chegar. Você é apressada desde sempre, pelo que eu tô vendo, né? Você faz tudo rapidinho. Aí ele teve que socorrer. É. É. E ele contou alguma vez, a sua mãe contou, como foi a experiência, o que ele sentiu de fazer o parto seu? Porque assim. Eu fui a terceira que ele pegou, então ele já tava com um pouco de experiência, então no meu caso eu acho que pra ele foi mais fácil. Eu acho que porque as outras também são apressadas ou a parteira que era atrasada? É porque a gente morava na roça. Então pra até chamar, né? Difícil acesso. E eu não sei o que acontece, que a gente sempre nasceu à noite, então a noite é mais difícil ainda, sim, né? Tá. Morava longe dos vizinhos. Uhum. Então foi uma época assim... que era mais escasso o meio de transporte. Mas vocês moravam longe de vizinho, mesmo sendo em terra de patrão que isso, vocês moravam, não tinha outros empregados perto? Não tinha. O patrão morava onde? O patrão morava na capital. Ele capital, Teresina. Isso, mas eu nunca cheguei a conhecer o dono da terra lá, não. Nunca viu? Não, nunca vi. Mas os capatais você via? Sempre. É. Sempre, porque como a gente morava lá... e arrendava a terra que meu pai plantava, as roças de milho, feijão, arroz,
Aí tinha uma quantidade que a gente tinha que pagar para ele, né? Em cima daquilo que plantava, em cima daquilo, né, que a gente plantava. Por exemplo, assim, se desse 10 quartos de feijão, aí a gente tirava uma para dar pro dono da terra. Era uma forma de pagamento pra gente usar a terra. Mas o dono dava alguma coisa? Dava semente, dava adubo? Não. Não pelo fato da gente já estar no terreno. Mas já. Então ele não cobrava muito caro, não. Não. Acho que era um preço razoável, isso, né? Isso. Aqui eu já vi caso pior, de já? Querer a meia. Não, às vezes o cara quer meia de tudo. Não. Lá não era assim, não funcionava assim, não, graças a Deus. É, pra dar um décimo da produção. Isso. Tá muito bom. Era maravilhoso. Tá bom demais. Mas a casa de vocês, você lembra como era da sua infância? A casa da gente era feita coberta com a palha da carnaúba, que é um produto que as pessoas usavam muito na época, bem de facilidade e barato, né? Porque a pessoa mesmo ia e recolhia no carnaval. E fazia tipo um pente com ela, assim como era? Aí eles envaravam em cima, né? Envarava. Isso. Aí colocava as palhas. É. E as paredes eram feitas de barro. A gente envarava ela também. Sim. E fazia com barro mesmo, normal. Você chama de casa de casa de taipa. De taipa de supapo, não? Não, não tem esse nome, não. Não tem. Casa de taipa. Casa de taipa. Coberta com carnaúba. Isso. E as portas na época, eu não me lembro ainda, que a gente era feito com... Vara de... Com vara de carnaúba, de carnaúba, porque a carnaúba, imaginei, a gente aproveita tudo. É. Então, a gente usava. Sim. E o chão era chão batido, barro mesmo. Chão batido. Mesmo. O fogão era no chão ou era levantado? Não, ele fazia os pilar e fazia o fogão em cima do pilar, então... Pilar do quê? De madeira? Não, de barro também. Pilar de barro? Isso. Tinha um buraco embaixo, não? Não, eles faziam a estrutura normal mesmo. Cavava só um pouquinho pra botar as primeiras pedras pra segurar, pra fazer estrutura. E depois era barro em cima? E depois era barro. E aí eles faziam assim, mas bem rústico. Esse daqui é bem acabadinho, né? Esse aqui é bem moderno. Esse é moderno. Esses são. Mas escuta, lá o fogão tinha uma chapa em cima de tinha, metal? De ferro, que nem essa que aqui. Que nem essa aqui. Isso. Porque eu já vi uns desse jeito que você tá falando, que eram uns buracos. Desse eu não conheço. E assim, não tem chapa, não tem nada. Só tem o buraco. E assim, você bota a panela no buraco ali. O seu não era assim, não? Não, né? Tinha a chapa, porque lá tem uns comércios que vendem essas chapas de ferro. Mas desde sempre você lembra dessa chapa? Desde sempre, lembro. Legal. E aí a gente ia cortar lenha no mato e já trazia, então... Você cortava lenha no mato com o quê? Com facão? Machado. Machado? Machado. Ah, eu queria ver você com machado na mão, gente. Já cortei muita lenha no machado. A gente ia buscar longe, aí trazia... Fazia um feixe? Feixe, trazia na cabeça. Amarrava com o quê? Com corda. Com corda? É. Corda de... Imbira, da imbira tirada da... Da moita de tucum, que é o que eu falei. Ah, vocês faziam a corda com a imbira do tucum. É, tem as pessoas mais antigas que faziam as... Da hoje faz ainda, que também a gente fazia as redes. Eles fazem as cordas bem fininhas pra fazer eu as redes. Eu já vi, eu já deitei em rede do tucum. Já? Já, ah, lá, então. Lá no Ceará. Delícia. Porque ele também já tem as pessoas que faz. O corpo fica tudo marcado, da gente, fica, né? Fica, fica. Fica marcado, isso é verdade. Ah. Aí aqui a gente já cortou, eu vou cortar o cheiro verde já, que é o coentro. Eu vou deixar cortado porque a gente finaliza no final, mas eu já vou cortar. Já vai deixar cortado, enquanto, né? Enquanto tá fervendo ali... Você quer olhar o fogo, Fia? Eu vou dar uma mexida nesse que fogo. Eu estou achando que... ele tá fraquinho. Ele tá com preguiça, Tá com preguiça. Ele não tá acompanhando a nossa velocidade, não. É porque a gente não tem uma banda, mas eu vou preparar uma banda. Da próxima vez a gente vai ter uma banda pra abanar o fogo. Eita! Pra fazer o baião de dois. É, pra fazer o baião de dois eu vou providenciar uma banda. A gente tem aqui... Tem um papelão. Serve de abano. Serve de abano. Lá a gente usava o chapéu também, que o papai a gente pegava ele pra abanar o fogo quando não encontrava o abano por perto. Pegava o chapéu do pai? Pegava. Ele não achava ruim, não? Não? E pegar escondido dele, que às vezes tinha mas se ele visse, ele não gostava, não. O fogo pra mim é uma das coisas mágicas que eu posso ficar horas olhando. Eu também, isso é verdade. É melhor que qualquer programa de televisão. Da TV aberta. Opa, chama uma colher de cola aqui, ó. Maravilha. Tá mexidinho aqui. Ô, Mariana. Oi. Você tá muito chique. Você esqueceu o avental ou o que foi? Esqueci. Ah, gente, olha o sapato dela, o vestido. Esqueci. Uma cozinheira muito chique. Você esqueceu? Esqueci. Você ia trazer? Ai, ai, ai. Acho que a próxima vez eu vou ter que trazer o avental de presente pra você, viu? Mas a amiga aqui tem um, ela falou que tem. É, mas você quis mostrar o vestido. Não, né? Eu esqueci de pegar com ela também. Ah, sim. Eu sei, você queria mostrar a roupa, né? Também. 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 Esse aqui a gente tem o corante. O corante é feito de urucum? Isso. Vocês usavam urucum lá? Usava, a mãe pegava ele.
Na hora, assim, já? Na hora, e ela passava na panela com óleo. Claro, aí e já soltava, né? Fubá. Uhum. Aí depois a gente pisava no pilão e já fazia na hora lá. É na hora que fazia. É na hora, é. Gente, aqui eu comprei porque aqui eu não encontrei e nem tem como fazer, né, na hora. Mas você acha que o urucum tem gosto? Não. Não tem, né? Ele só tem um cheirinho, mas gosto mesmo ele não tem. Gosto não, né? Não, tem não. Escuta, você trouxe coisa pra fazer salada também? Eu trouxe, aqui, ó, pepino, o japonês que eles usam aqui. Alface. Alface, cenoura. E a cenoura. E o limão é pra temperar. E o limão é pra temperar, que é maravilhoso. Escuta, mas vocês costumam comer salada lá? Costumam. Coisa crua? Ué, cadê o avento? Obrigado. Obrigado, Diogo. Ah, tá aqui o avental. Ah, agora sim. Eu tava notando alguma coisa que tava faltando, não sabia o que era. É o avental. Agora tá perfeito. Ai, ai, ai. E lá a gente tem o hábito de trabalhar com pano de prato no ombro, porque a gente sempre tá passando pano. Ah, mas pra mim também, no ombro é o melhor lugar. Ai, a gente trabalha sempre assim. Ah, agora eu tô acreditando. Sempre a gente tá secando a mão, mexe uma coisa, seca a mão. E assim vale. Eu trouxe o alho também, que dá um sabor maravilhoso no alimento. O alho. É. Você coloca primeiro o alho ou a cebola quando você vai... A cebola. Cebola. É, porque a cebola demora mais pra dourar. Isso. E o alho mais rápido. Então a gente usa primeiro quando ela tá mais murcha, aí a gente coloca o alho. Escuta, eu não tô vendo aqui uma gordura, um óleo, nada. Nossa. Você esqueceu? Eu esqueci, mas aqui tem. Tem? Você tem certeza que tem? Tem, ela tá... A minha amiga trouxe. É? Diogo. Oi. Tem óleo aqui? Tem. A cozinheira esqueceu o óleo, rapaz. Não, mas já veio prevenido. É. Não, a amiga se falou. Ainda bem que tem o Diogo aqui pra nos salvar. Tá precisando com mais água ali, não? Não, tá ótimo. Muito obrigada. O óleo fica na geladeira. É, eu cheguei e coloquei ali que foi ajeitando as coisas. É só o... Só, amigo. Mas o Maria... Obrigado, Diogo. Não, eu tava perguntando pra você... Olha como você pica o alho, assim, umas fatiazinhas. É, aí depois a gente vai... Nossa, depois você pica mais ainda. Isso. Caramba. Você sabe que eu gosto mais do alho assim, pedacinho, do que ele pisado, é? É, a gente tem esse hábito que é mais prático, mais rápido. É, e não suja o pilão. Depois você tem que lavar, né? Eu penso sempre nisso. Eu falo, vai mais uma, menos uma coisa pra eu lavar, né? É isso aí. Já assim. Tem gente esperando na fila aí pra comer, ó. Bom, eu tava falando da salada, Mariana. Vocês têm o hábito de comer coisa crua mesmo? O que, que é isso aí? Ah, isso aqui vai picar alho. Não, mas hoje você não tá escutando, ela gosta de fazer assim. Já foi na mão, muito obrigada, mas tá ótimo. Obrigado, tia. Aqui já dá. Tem hábito sim de comer. Mas folha, lá te dava folha assim? Sempre. Quando demorava uma pra dar folha. De alface, essas coisas assim, a mãe sempre usou a folha do pé do quiabo. Porque tem o mesmo sabor do quiabo. Vocês comiam a folha do quiabo? Ela, a novinha, né? Novinha, ela pica e colocava dentro do feijão, é maravilhoso também. Ah tá, mas não comia crua? Só picadinha, feito salada. Picadinha também come também? Também come. Gente, olha aí, folha do quiabo. É, folha do quiabo, que é maravilhoso. Maravilha. Esse aqui a gente vai reservar? Esse reserva. É, que eu vou... Tem mais ingrediente ainda, tem, né? Tem o coentro. Isso é maravilhoso. E outras coisas que vocês comiam de salada? Couve, comia também? Couve, agrião. Cuxá. Sabe o que é cuxá? Vinagreira? Lá, a gente tem mais gente no tinha um hábito de comer, não. Você sabe o que é? Que dá um frutinho vermelhinho. Isso, é azedinho. É isso, é. É, mas lá a gente... Tinha jogado lá, mas a gente nunca comeu, não. Jogado. É, nasce na roça. Sim, nasce sozinho, né? Nasce sozinho. E fica lá, a gente usava mais pra brincar quando era criança. Essa lenha assim não é daquelas classe A, não, né? Ela precisa de uma assistência direto, né? Tô vendo. Mas é bom esse hábito que você tá exercitando o braço. É. Abandonar o fogo. Lembrar os seus tempos. É. Da casa de mamãe. É. Ó, o lugar bom, viu? Casa de mãe é sempre bom, né? Sempre. E é sempre bem-vindo e é a maior festa quando a gente chega lá. É, você vai sempre pra lá? Esse ano eu não fui, mas eu tenho um hábito de ir uma vez ao ano. Pelo fato da distância. É mesmo? Você vai de avião ou de ônibus? Eu fui uma vez de avião, mas fiquei com medo. Eu prefiro passar os 3 dias de viagem. Jura? Gente do céu. Eu gosto da viagem de ônibus. Porque é longe, né? É longe. É mais de 3 mil quilômetros pra casa da minha mãe, daqui de São Pedro dos Campos.
E vai parando, né? E vai parando. A gente tem hora do almoço e tudo. É bacana, a viagem é gostosa. A gente faz amizade também. É, eu já voltei muito desses ônibus do Nordeste aqui pra São Paulo. Já fui menos vezes também, né? Uhum. Mas aí, sabe como que era a viagem? Tinha 3 aparelhos de som, cada um tocando um som diferente. Tinha gente levando bicho dentro, alguns trechos, meu levava pai bicho. Eterno. Você nunca pegou isso? Não. Ah, eu já peguei. A Itapemirias não aceita não, né? É, mas eu acho que agora, né? Mas eu já viajei, isso faz 30 anos. Ah, faz então, tempo. Eu já... É, como você era criança ainda. Era criança. Mas era... Era folclórico, né? Vou te falar. Hoje eu não sei se eu aguentaria. Mas é uma viagem gostosa, viu? É. Muito maravilhoso. A gente tomava banho nas paradas, depois lavava a roupa e ficava pendurado na janela, assim, fazia aquele barulhão. Assim. Ah, mas hoje também não dá nem pra abrir mais as janelas, né? Não, hoje tudo tem ar-condicionado, então não tem jeito. Nem abre mais. Não. Você chama... Isso lá você chama cheiro verde, não? É, cheiro verde, porque é o coentro com a cebolinha. Coentro com a cebolinha é o cheiro verde. É o cheiro verde nosso lá. Que a gente usa muito. Um feijão, um arroz, vários pratos. Agora a gente tem um... Usa porque tem um sabor maravilhoso. O nordestino ama coentro. Sim. Eu não me adaptei foi a salsinha. A salsinha não... Não. Não tem metade do sabor do coentro, né? Não tem. Escuta aí, vocês conhecem aquele outro tipo de coentro? Que tem aquele coentro comprido? Que ele não morre, né? Porque esse aí morre, né? Esse aqui sim. Você usava esse aí só lá? Esse aqui só esse. Eu só conheço esse. Se você tá falando, eu não conheço. Você não conhece? Nunca nem viu falar? Não. Tem um outro que não morre. Tem mais 2 ou 3 tipos de coentro. Tem? Que você planta e ele fica dando direto. Só que a folha é bem diferente. Pra se descobrir esse coentro. É, não conhece, hein? Não. Olha, eu ensinando coentro pra nordestina, tô achando muito engraçado, viu? Mas é bom aprender, a gente. Não, eu vou todo te dia mostrar a gente depois. Aprende, tá muito gostoso. A gente, na verdade, nunca sabe tudo, né? É. Qual é o dia do seu aniversário? 21 de fevereiro. Fevereiro? É. Você é que segue no aquário, então? Esse ano. Peixe já? É, eu sou o segundo dia de peixe. Segundo dia de peixe. O peixe é de 20 de fevereiro a 20 de março. Aham. Então eu sou. E você escuta alguma coisa de astrologia, não? Eu sempre tô pesquisando na internet. Tô vendo, porque você sabia direitinho. Eu sempre tô pesquisando na internet. Eu gosto de estar acompanhando. Vou te mandar uns textos bons de astrologia. Aí eu sempre tô curiando lá. Curiando. Essa aí é palavra nordestina também. É. Eu vou colocar mais um pozinho de lenha aqui. É, essa lenha não tá valendo muito não. Isso aí sabe o que eu acho que é? É pau que desce do rio e ele vai pegando, sabe? Não é aquelas madeiras boas não. Que nem eucalipto. Nem ferveu ainda, gente. Não, e ele fica úmido. Então, aquela coisa meio xoxa, né? Vou colocar aqui uma casca, que a casca ajuda já. É bom que vai demorar, a gente vai colocar com bastante fome. Vai comer com muito gosto. Isso é verdade. Só um pouquinho de fumaça, mas tem problema não. A gente já tá acostumado com isso. Não, mas a comida com esse sabor da fumaça é muito gostosa. Não é não? É verdade. Aí você me perguntou ali mais atrás. Sim. Se eu tinha nascido de parteira, eu falei que foi meu pai. É. O interessante foi 20 anos depois, o meu pai fez o meu parto do meu filho caçula. Não acredito, no mesmo lugar, na mesma gente. Casa. Dia Mas... 20 de março de 99, uma noite chuvosa, não lembro como. Pelo mesmo motivo, que na parteira não conseguiu chegar. Isso. Seu pai era um tão experiente parteiro. Experiente, é. E ele ficou muito feliz por ter esse privilégio de ter ajudado o neto dele vir ao mundo. Gente, que coisa... Eu fiquei emocionado, sabia, de escutar isso. Eu tinha ido pra casa da minha mãe, assim, de tardezinha, de 4h30 pra 5h da tarde, eu fui pra casa da minha mãe de bicicleta, da minha casa. Dava uns 10 quilômetros de bicicleta. E eu não tava sentindo nada. Peraí, então, você andou de bicicleta andei. Nos últimos dias? No último. Diz que não é recomendado, né? Mas os médicos recomendam umas coisas, mas faz bem, porque ajuda. Ajuda a sair, né? Ajuda mais rápido. É. Então, quando eu cheguei na casa da minha mãe, quando foi umas 10 horas da noite para 11 horas da noite, eu comecei a sentir as primeiras dores. Uhum. Quando foi meia-noite, uma hora da manhã, o bebê já tinha chegado e aí foi meu pai que me socorreu. Foi algum desses meninos que tá aí com a gente? Foi, o Matheus. O Matheus. O meu caçula. Ah, foi o caçula foi. Ainda, porque não foi nem o primeiro. Foi não, o caçula. Foi. Eu tenho só esses dois. Meus rapazes. E aí, então, pra mim, foi uma coisa que me marcou muito. E você conversou com seu pai sobre isso? Conversei. Como que é?
pra ele. Eu queria saber o que, que um homem sente de fazer o parto da esposa e depois da filha. Pois é, pra ele foi muito emocionante. Ele falou que jamais imaginaria. Pelo fato de já ser um pouco mais moderno, das mulheres já ir pra cidade, pros hospitais pra ganhar bebê, porque a parteira já era mais escasso nessa época, como meu filho tem 21 anos. Claro. Então as coisas estavam mais modernas e os médicos não aconselhavam mais a gente ter os filhos em casa. Em casa, né? Eles já preferiam que a gente tivesse uma assistência médica. Uh-huh. Mas no meu caso, o Matheus também foi apressado. Uh-huh. Não esperou chegar no hospital. E ele é apressado mesmo? Não. Não, né? Ele pareceu tranquilo. Foi só pra vir o mundo. Foi só pra vir o mundo. Foi, eu acho que ele queria dar esse presente pro meu pai, né? É, pode ser. É, você pensa assim também? Eu penso assim. É, pode ser. Porque pra mim foi. Aí às vezes a pessoa perguntava se eu fiquei com vergonha por ser o meu pai. Tá. Sim, essa é uma pergunta boa. Eu falei que não, porque na hora a gente só quer ter o filho da gente que vê rápido e a gente quer se livrar da dor, na verdade é essa. Então na hora eu nem imaginei. Nem fiquei com vergonha de mandar ninguém. Ele tava lá, né, me ajudando. É. E era a única pessoa que já tinha experiência com parto. Então pra mim foi maravilhoso e eu não fiquei com vergonha não, pra mim foi uma honra. Que legal. Foi muito bacana essa experiência, porque eu também jamais imaginaria. É, você ninguém tava programando isso, foi, né? Foi bem rápido, o Matheus veio, mas e, foi bacana. E como que era a coisa de vocês ficarem sem roupa lá, assim, até que idade vocês ficavam sem roupa por causa do calor? Eu imagino que até, sei lá, 5, 6 anos, ninguém põe roupa, né? Põe só calcinha e os meninos põem shortinho. Põe shortinho. Mas as meninas depois, hoje já tá mais moderno, né? As mães já colocam a blusinha, uma coisa mais confortável. Uh-huh. Até. Mas antes? Antes não, a gente ficava até os 4, 5 anos descalço. Até hoje eu vou mandar descalço. É, mas hoje você não é descalço. Não tô, não basta com vontade de tirar. Tira então, filha. Eu amo ficar descalço. Ah, você vai ficar mais à vontade. É, né? Lá a gente anda muito. Meu pé é um pouquinho largo pelo fato de andar descalço. É o contato que a gente tem já com... E é muito bom é pra saúde, né? É. A gente ficar descalço. É maravilhoso. E eu sinto mais feliz estando descalço. Mas eu também. É, seu pé tá no chão, né? Eu também trabalho, nas casas que eu também trabalho descalço. Você ainda trabalha de doméstica? Eu trabalho de doméstica ainda. Esse é o seu trabalho aqui em São Paulo? Isso, eu sou faxineira. E cada dia eu tô na casa de uma pessoa. Aham. Cozinha também nas casas? Não, como a gente é diarista, a diarista mais é para limpeza mesmo, da faxineira mais é com limpeza. Tá. Não tem muito, porque a gente cozinha quando você vai todo dia, que você é registrado. É, tá. No meu caso eu não sou, então cada dia eu vou mesmo para limpeza pesada. Você vai fazer o que? Isso. A limpeza e pronto. Isso. A gente já não cozinha, eu já não cozinho na casa das patroas. Até porque o tempo não dá, né? Uhum. Porque o tempo é muito pouco. Bom, vamos falar da receita. Você já cortou os ingredientes. O tomate. Aqui tem o pimentão. Aqui tem o coentro. Cheiro verde. É o cheiro verde. A cebola. A cebola e o alho aqui do ladinho. Você bota só isso aí de cebola? Por enquanto, sim. Porque a cebola já é mais forte. Então ela já vai... Como tem a pimenta de cheiro também, uhum, então ela já dá um cheiro, um gosto tá bem... Tá bom, entendi. Já é o suficiente, a gente vai usar o cominho também. Ah, tá bom. Com a pimenta do reino, então já... Já tem muito tempero, já, né? Já tem bastante tempero. Legal. E caju, às vezes vocês botavam caju assim na comida? No castanha de caju, não? Não, só mais no doce. E o caju a gente come mais assim, com arroz e feijão no prato, a gente sempre tinha o hábito de comer a fruta. Quando ah, gente... é? É, quando... A fruta madura. A fruta madura com o caju. Botar no meio, que nem a gente coloca banana aqui. Isso, aí a gente come a manga, que é uma fruta que tem bastante também lá, e o caju. Junto do arroz e feijão. Isso, porque às vezes faltava carne. Não tinha um ovo, a gente ia pra fruta. Uh-huh. Com arroz e feijão, maravilhoso. Ah, quando não tinha as outras, ia pra fruta, ia entendi. Pra fruta. É, eu vou usar essa daqui pra mim fazer. Essa aí que vai fazer a comida. É. Oficial. Oficial, porque já tá quase no ponto de tirar. Porque a gente colocou água quente, então se a gente colocou água quente, já tá fervendo. É, começou a ferver agora, hein? É. Gente, essa lenha tá muito preguiçosa. Tá. Agora, o que você podia fazer também, vamos dar um palpite aqui. Ó, fica olhando lá se vai, ali ó. Vê se vai, o fogo fica mais na ponta agora. Fica. Ficou? Ficou. Opa, então, que maravilha. Tá vendo? Isso aí vocês não tinham lá, essa língua? Não. Então, porque gente, aí o... A gente sempre teve só o fogão sem essa parte do forno. Porque aqui é um forno, né? A gente mas e a fumaça ia pra onde? A fumaça se espalhava na cozinha toda e saía por causa do forno. Não tinha um cano que levava não, lá pra fora. Não, não. Então era tudo preto ali. Tudo preto, os telhados ficavam. O nariz das pessoas também. Também. A mamãe fala que o cabelo dela é branco de cinza do fogão. Ah.
Aí assim. Então essa linguinha ela é boa porque aí o ar não vem, não fica puxando, entendeu? Ah. Ela fica bloqueado aqui e aí esquenta mais esse pedaço aqui da frente. Tá certo. Isso aqui a gente vai usar depois pra quando for colocar o arroz. Mas ó, essa lenha é muito vagabunda mesmo. Ela é fraquinha, ela não tem caloria. Ela não é... Mas tá bom. Mas eu não tô reclamando não. Eu posso reclamar. Mas tá bom, né? Estamos constatando. É, né? Então aí ferveu, você joga fora essa água. É. Agora, escuta uma coisa. Vocês lá com pouca comida, vamos dizer, né? Essa água não precisava jogar fora, né? Podia usar pra alguma coisa, não podia fazer um pirão. Mas jogava? Mas jogava por causa do sal, o excesso de sal, né? Então... Ah, é muito sal, é. É. Deixa eu ferver mais um pouco. E agora, você vai esperar? Então vamos esperar um pouco ali ferver mais um pouquinho. Então tá, então vou te fazer mais perguntas. Não faça. Ah, primeiro eu queria saber, você trouxe umas coisas de presente aqui pra dona da casa? Foi. Eu queria que você me explicasse o que que é o quê. Isso aqui... Isso aqui você falou que é uma peneira, mas é enfeite, é pequena, essa, né? Daqui é só de enfeite, mas lá a gente faz elas grandes, maior, que né? Tem várias utilidades. É, são maiores. Peneira usa pra muita coisa, né? Usa. Pra escolher feijão. Pra escolher feijão, o arroz. Pra banar. Pra banar. É. pra passar pra massa. Pra coar coisas, pra coar também, a gente usava também. Pra coar também. Isso. Então, essa daqui é só a miniatura. Coar, só... por exemplo, o que vocês coavam aí na peneira? A gente pega assim, a mandioca, a gente coloca ela de molho pra fazer a puba. Aí essa é feita manualmente. Aí fica aquela massa. Aí tira a massa, aí pra tirar a água da massa. A gente colocava aqui dentro, espremia e ficava só a massa aqui que a gente usa. Pra fazer a farinha de puba, pra fazer o bolo. Uhum. Então a gente usava que era bem mais prático e rápido. Em vez de espremer num pano, isso, por exemplo. Aí aqui é mais prático, rápido e eficaz, né? É. E já usava, então tem muita utilidade. E ela é feita do olho também, da carnaúba. Isso é feita do olho da carnaúba. Isso. Gente, vamos explicar. O olho da carnaúba é aquelas primeiras folhas, isso, que ainda não abriu, que tá saindo, isso, do centro ali, e né? E ela sai bem amarelinha. Sai bem amarelinha. Som. Aí depois elas vão ficando palha e ela fica verde. Mas aí vocês cortam essa folha e já trança. Isso. Com ela verde. Com ela verde na hora que tira. Porque e aí ela fica, fica durinha depois, depois, gente. Depois que seca, ela fica. Isso atura muito tempo? Bastante. É. Essa daqui tem uns 2 anos que eu trouxe lá do Piauí. Da dois cartão. Anos? Tem. Caramba. E isso é costurado com a própria folha? Isso, e própria também, do olho também. Do olho da carnaúba. Que legal. E esse aqui é do talo também, ó. Eles aproveitam. Isso é, é o talo que é a parte mais dura, é mais faz dura, a roda. Faz a roda. Tá. O aro, né, que eles isso. Falam. Aí fica aqui, ó, bem... Aí essa que eu trouxe de lembrança que a minha irmã me deu. Isso é pra enfeite, né? Pra enfeite. Ah, você também dá presente que você ganhou pros outros, né? Eu também dou. Esse aqui, eu sou mestre de fazer esse isso. Esse aqui é um carinho especial. Como foi minha irmã que me deu, então. É, então vem com a energia dela, né? Essa aqui são cabaças. Cabaças. São pequenininhas. Essa daqui eu trouxe de enfeite também, ó. Uh-huh. Mas elas crescem, tem vários modelos, porque tem umas que tem um pescoço fino e tudo. Então a cabaça a gente usa muito pra carregar água lá. Isso que eu ia perguntar, pra que é? Prato... Pra fazer as cumbuquinhas, que cumbuquinha. A gente usa como bacia, né? Pra manipular o feijão, o arroz e farinha pra tirar de dentro da saca e tudo. Então a gente usa bastante. Sim. Porque a gente serra ela. Essas daqui são pequenininhas só de enfeite também, mas elas crescem. Sim, elas crescem e cresce fica bastante. Maior, bastante. Né? Também depois a gente carrega água pra levar pra roça, porque a água fica bem fresquinha o tempo todo, fica gelada aqui. Ah, é? Fica. Aí dentro fica geladinha, igual barro? Igual. Que legal, aí a gente sabia levava isso, pra não. Roça, levava quando a gente ia apanhar feijão, quebrar bacana. Milho. Apanhar arroz, aí a gente levava. Uhum. Também pra carregar, né, da cacimba pra casa, a gente carregava na cabeça. Então tem várias utilidades, porque elas têm umas grandes. Isso aqui são pequenininhas, é, isso é enfeite também, né? É. Escuta, cabaça, vocês não comiam quando ela tava novinha? Não. A gente nunca teve o hábito de comer cabaça. Não, não. Nem o broto dela, não, nada. Não, tá bom. E essa aqui é o cofo. Cofo. É. Isso aqui é miniatura também, isso aqui é só pra enfeite. Tá. Mas que a gente usa lá os maiores pra apanhar os legumes na roça. E pra carregar, é um meio de carregar qualquer coisa. Tem uma alça pra carregar? Tem, é feito com uma corda. Com uma corda. Aí, como essa aqui é só de enfeite também, porque é miniatura. É. Aí essa eu tô colocando pra ele pra ficar a recordação, né, da nossa terra, porque é uma coisa muito bacana. Agora vamos explicar, é feito com o olho da carnaúba também, né? Também. Tá. Também pode ser feito com o olho da palha do tucum. Do tucum também, porque dá. Porque ele também nasce assim, que foi antes... O tucum, além de dar a palha também, ele dá embira, que é um olhozinho mais fino que você faz corda, que usa para armar rede. O olhozinho mais fino que dá corda? Dá corda. Caramba. Aí a corda você pode fazer grossa, fina, do modo que você precisa. Aí você trança. Trança. Vários tucunzinhos. Vários. Aí dá para fazer várias utilidades. Que legal, viu, gente? É, agora, a bacana. Gente falou tanto de
tucum, falou de canaúba, mas e o coco da Bahia? Tem lá? O coco da praia que a gente chama. Esse coco da praia. Tem, mas é mais difícil. Na terra, lá na casa da mamãe, no interior não tinha. No interior não tinha. Ah. Mas é no lugar litoral, não tem praia, as pessoas sempre tem bastante. Mas na casa da minha mãe, lado dos seus, não tinha, não. Quantos quilômetros vocês estão do da litoral? Da praia, 400 quilômetros da casa da minha mãe pra praia. Longe, é bem longe. É longe. Raramente. Minha mãe, ela foi na praia, mas no Rio de Janeiro. Lá mesmo no Piauí, ela não foi. Lá não, ela não conheceu. Não. Tá. E aqui é castanha de caju. Aqui é o famoso castanha de caju, maravilhosa. É. Vocês torravam isso aí em cima de uma chapa? Alguma? Isso, a gente fazia de metal? De lata de óleo, porque antigamente de querosene. A gente fazia as bandejas, colocava as pedras no chão, colocava a lenha e torrava elas, depois a gente quebra na pedrinha. Aí tira. Tira de dentro. É, tira de dentro. Porque assim, se mexer, ela dá um leite. O leite, ela queima a pele. O leite queima, né? Ah, então, isso aqui eu trouxe pra minha amiga plantar. Escuta, vocês usavam... Essa tá verde, né, então? Essa não, essa... Quer dizer, tá verde não. Tá seca. Não, não foi torrada, né? Não, não, essa daqui não, tá natural. É. Vocês usavam também o leite do cajueiro pra fazer tatuagem, não? Quando criança, a gente fazia isso por arte. Por arte, né? E era perigoso, né? Bem perigoso. É. Algumas pessoas faziam e queima bastante. Queima, é. Queima. Diz que tatuava o nome do namorado. Aqui, eu né? Nunca fiz não, graças a Deus. Mas você já ouviu falar isso? Já ouvi falar, porque assim, depois que marca, não sai mais. Pois é. Aí agora as pessoas, né, se apaixonaram a primeira vez, fazia, mas eu nunca quis não. Legal. E esse aí, vamos esse explicar? Esse daqui é a fava. Fava? Esse daqui fica um pé bem grande e as pessoas usam lá, tanto a sombra pro gado ficar embaixo e a fava eles usam pra passar na forrageira pra fazer alimento pro gado. Então esse aqui nasce por conta no mato. E o gado não come a folha disso? Não. Não? Não. Ele come a semente, depois que está triturada? Isso. E às vezes quando cai assim no chão, às vezes eles vão lá e mastigam assim, mas... Mastiga assim mesmo. Mas os donos lá que tem criação de gado, eles passam na forrageira com... Muitos deles usam também a folha da mandioca seca, com o talo da mandioca. Mandioca, que é a brava, né? É a brava. Aquela que não se come. É. Isso. Porque o que você chama de mandioca aqui, pra nós ler, é a macaxeira. Isso. Que é a macaxeira que a gente come frita, cozida, no feijão, na carne. Isso. É, pra nós é macaxeira. É, e o que a gente chama de mandioca brava pra vocês é a mandioca. A mandioca que a gente faz a farinha, que faz a goma. Uhum. Em muitos lugares as pessoas conhecem como polvilho. Isso. Mas pra nós é goma. É goma. É goma. Tá certo. Vocês tinham casa de farinha lá, não? Ainda hoje tem ainda. A gente não tinha nossa, mas a gente... Usava dos outros e a gente pagava... Em alimento, em farinha e pagava também na goma. Que legal. Ainda hoje tem ainda, já trabalhei. O ano passado mesmo eu fui no Piauí fazer isso, fazer farinhada. Fazer farinhada. Fui fazer farinhada. Eu tenho uns vídeos aí, se eu não me engano, tem uns vídeos. Você tem? Tem. Tá no seu celular? Ô, Fia, manda pra mim depois, mas manda hoje. Tem, eu fazendo, lavando a massa pra tirar a goma. Uhum. Tem. Mande hoje, por favor. Não esqueça. Ah, esse daqui eu trouxe pra minha amiga também. Agora, essa fava aqui, ela tem a formato achatadinho, igual as favas que a gente conhece ou não? Ou ela é mais igual ao feijão? Aqui dentro? É, aí dentro, aqui é. Dentro. É um pouquinho achatadinho. Achatado. Porque eu não quero quebrar porque é da minha amiga. Sim, é. Vamos deixar ela quebrar, né? Mas é meio achatado, né? Mas é. Você chama de fava isso? Fava. Porque tem fava menor também, né? Porque assim, lá no Piauí também a gente tem uma fava que o humano come, que nós comemos. Sim, essa aí não dá pra comer nós. Essa aqui nós não, só os bichos. É, você já tentou comer? Alguém tentou? Não, não. Não. Mas é porque desde criança já é ensinado que não pode. É, eu já ia querer experimentar pra ver não, que gosto não, tem. Não, não, não. Essa outra a gente tira verde. Legal. E aí pra gente... Ô, Fia, vamos voltar lá pra comida lá, porque senão... Eu acho que já ferveu bastante agora. É. Agora deu uma fervida. E eu dando palpite nessa comida, né? Não, gente, não. Eu sou palpiteiro, viu? Quem vai fritar ela. Depois aqui é... Ah, vai fritar igual vai fritar a outra também. É, mas só que a gente vai fritar, quando ela estiver moreninha, a gente vai colocar nos temperos pra depois colocar o arroz. Tá, primeiro... E a outra lá a gente vai fritar ela sem nada. Sem só... nada. Pra... Só a carne, pra só gente a carne. Pisar no que não. Eu chamo pisar, no Nordeste eu chamo como eu pisar. Eu sei, lá é pisar, é. Mas aí você, como fala, a paçoca é só a farinha e a carne. Ou e tem... a carne e cebola. Cebola branca ali. Ah, vai botar cebola também. Vou botar também. Cebola, mas crua. Na hora que crua. Tá, beleza. Porque a gente já faz do mesmo jeito que a minha mãe me ensinou, aí eu vou fazer aqui. Então, você aprendeu tudo com a sua mãe, foi minha isso? Minha mãe é cozinheira maravilhosa. Legal. Mas ela nunca cozinhou pra fora não, só em casa mesmo, pra nós que a gente é 12 irmãos.
Eu tenho 11 irmãos, é 12 comigo, então a família era grande. Aham. Uhum. Então ela sempre trabalhou só em casa mesmo, cuidando dos filhos. Então veio mais 9 depois de você. Tem 11. Você é a terceira, né? Ah, sim, veio. É. Veio, eu sou a terceira. Aí tá aí todo mundo. Esse daqui eu vou levar ali pra gente vai tirar, jogar água fora. É, fez certinho. Eu pensei que ia cair um monte. Não, já é... Já é a prática, né? Já é a prática. Os talheres de vocês lá, vocês tinham... A gente tem o hábito de comer com colher. Colher, né? É, garfo e faca e com a mão também. Com a mão também. É, garfo e faca é muito difícil a gente usar. Só assim, restaurante ou quando vai com as visitas. Mas a mamãe da hoje come com colher, eu também. Com colher, eu também como não como com a mão, eu gosto de comer com a mão, na verdade, mas... Mas você come com a mão qualquer comida ou aquelas que vai com farinha, você faz... Aqui vai com farinha. Ah, tá, você faz aquele bolinho, né? Isso, eu chamo de capitão. Você chama de capitão? Mas todo canto é esse nome. Eu fui descobrir com vocês do Nordeste que chama-se capitão. Mas não chama de capitão. Capitão. Eu chamo de capitão. Na verdade, o pessoal lá no Nordeste, antigamente as coisas eram mais difíceis, mais escassas, o dinheiro era muito pouco. Então a gente não tinha tanta colher, então as crianças comiam mais com a mão. Sim. Pra dar a colher pros adultos. Pra dar as colheres pros adultos. E assim, a colher que a mãe mexia? Não, aí a colher que a mãe mexia era a colher de pau. Então de pau. As colheres de pau já eram separadas mesmo pra já pra, pra cozinhar, né? Pra cozinhar. E o prato de vocês era o que? As panelas, aliás. Era do quê? Panela de ferro, panela de alumínio. A mãe não fazia panela de barro, não? Não. Lá no Piauí, se tem algum lugar que eu... Porque assim, o Piauí é muito grande, né? Tem muita cidade. É, na sua na região, minha região, não. Não usava isso, não. Não. E assim, o Piauí hoje é famoso por causa do mel, né? Também. Eu não sei se tinha quando você era criança, já tinha. Meu pai ia muito tirar abelha, que a gente fala tirar no abelha. Mato. No mato. Abelha Europa que você chamava ou não? Como que era o nome da abelha? Ele chamava... Jataí, Mandaçaia. Não, é... Uruçu? Não, essa Uruçu é uma pretinha. Mas então era abelha nativa suas, não era aquela abelha pintadinha de preto e amarelo? Com aquela... É, dessa mesma. O pai chamava ela de outro nomezinho que ele africana. Chamava. Africana? Acho que é essa mesmo. Ela, com a picada dela, incha, que é uma beleza, dói. Uma beleza. Uhum. É dessa mesmo. Aí sempre tinha, antigamente tinha bastante, né? Porque tinha muita árvore com flores, então tinha bastante, né? Porque meu pai tirava muito. Ele tirava de onde que dava essas abelhas? Sempre dá no olho das árvores lá. Ah, é? É. Em cima do pé de árvore lá, sempre tinha. Mas dentro do tronco? Dentro do tronco, às vezes... Pra fora mesmo? Pra fora, quando a árvore é bem grossa, aí sempre ele ia tirar. Eu ainda lembrei ele que eu ia com ele, às vezes. Jogava fumaça? Jogava fumaça. Aí ele pegava as palhas de carnaúba, fazia um feixe com ela, tocava fogo e apagava. E com a fumaça ele amarrava numa vara e ficava sacudindo pra espantar a abelha pra pegar... Pra pegar o mel. Mel. E aí espremia com a mão depois? Espremia com a mão. Num pano? No pano, aí ele coava no pano. Tá. Às vezes ele ficava muito... Levava muita ferroada, não levava? Bastante. E aí vocês tinham algum antídoto pra isso? Pra ferroada, não? Era aguentar a dor? Cachaça. A pinga. Eu sempre tomava. A pinga no local ou pra dentro? Eu passava no local, mas bebia também. Os dois. Também. Tá. Os dois. É. Ele bebia também. Não é que era... Bom, agora nós vamos botar banho de porco, faz de conta, né? É. Vou ficar desse lado que a fumaça ali tá demais. Ah, tudo bem. Fica mais tranquila. Vou pegar a quantidade ideal que não vai fritar. Nossa, ficou bonito o fogo, meu coró, que lindo. Ficou. Agora ele tá pegando um jeitinho. Depois você mexeu ali, ficou melhor. É. Né? Eu sou um fogueteiro. Acho que não vai nem fazer o barulhinho, vou né? Vou deixar esquentar mais um pouco. É, eu acho mesmo. Você gosta do barulhinho, né? Não, eu não sei, porque eu acho que aquele barulhinho parece que já vai dar um outro sabor na comida quando faz. Porque dá uma fritada mesmo, né? É, é. A gente vai fritar. As lenhas que vocês lenhavam lá, você lembra o nome que as melhores que era? Tipo da madeira. Jatobá. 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 Mas aí vocês pegavam galho, né? Caído. Isso, caído. É. Mas às vezes quando... Caía a árvore que morria, porque às vezes dava chuva, ventania que derrubava, a gente ia lá laxando ali aos poucos.
Mas sempre a gente cortou a lenha que já estava morta no chão. Sim, sempre pegando. Não precisava. É a mamá cachorra também, que é uma frutinha que dá. Mama cachorra? É. É uma lenha muito boa também. Uh-huh. A aroeira, sempre aroeira. A gente pegava também, muito bacana. Aroeira é bom também. Muito, né? Boa. Madeira pesada. Isso. Mas o que o pessoal mais usa mesmo antigamente era o jatobá, que tinha muita facilidade de encontrar. Então, e aquele tronco grosso do jatobá, como que você abria ele? Quando ele caía, eu ia laxando, cortava ele em rodelas e depois ia laxando aos poucos. Mas quem cortava em rodela? Com o quê? Com machado. O quê? Com machado, papai ia cortando, cortando e conseguia. Gente, papai céu. Ele foi muito guerreiro. Não tinha serra? Não. Não? Naquela época, não. Tudo era no machado. Tudo era no machado. O machado e as galhas mais finas na foice. Então, sim. Ela sai do cinema manual. Vou dar uma banadinha aqui. Devagarinho. Lavar roupa em rio, a gente sempre ia lavar no rio. Então, você lavava roupa no rio? Isso, com sabão. Pedra, com sabão e pedra. Sabão em barras. Comprado? Comprado porque a mamãe, como tinha muita criança pequena, às vezes ela não conseguia fazer, mas... Mas ela fazia sabão de cinza, então? Nós chamávamos de sabão de soda. Que é feito com óleo e soda. Com óleo e soda, tá? Não era de cinza. Esse de cinza que vocês falam, eu não me recordo não. Pra nós lá, pode ser a mesma coisa, mas com nome diferente. Não, não, mas o de cinza, pegava essa cinza, passava uma água quente, ia recolher. Ah, não, não. Não era desse jeito, não. Né? Não, esse lá não é. O de soda é aquele que você mistura tudo e sai um calorzão, né? Isso, coloca no... Ela fazia cozinhado, mamãe. Ah, o dela era cozinhado? Era. Olha. Era cozinhado. Acho que vai fazer barulho agora. Acho que vai. Ah! Esse barulho que você quer ouvir. Esse barulho que eu queria ouvir. Ah, tá. Mariana, você falou de lavar roupa, né? Foi. E banho? Onde era? No rio? Não, a gente pegava água numa cacimba e tomava banho com a canequinha. Com a canequinha? Nem esquentava a água, né? Não. Mas tomava dentro de casa, assim, dentro Não, a gente fazia o banheiro também, que é a palha da carnaúba, serve pra tudo enquanto de utilidade. A gente fazia o banheiro. Banheiro. Um banheiro ecológico, né? Bacana, que aí só era pra tomar banho mesmo. E o lugar pra vocês, banheiro pra, que tinha pra vocês fazerem as necessidades, onde era? Era no mato mesmo. Em qualquer lugar? Era no canto? Mais afastado. Mais afastado. Mas hoje já tá mais moderno, né? Na casa da minha mãe hoje já tem banheiro. Já tem banheiro, né? Já tá mais fácil, já tem água encanada, tem energia elétrica. Mas tem energia elétrica em 2 anos e meio que chegou na casa da minha mãe. 2 anos e meio faz. Antes gente. A gente usava lamparina, lampião. Até 2 anos e meio sua mãe usava lamparina e lampião. Isso, não tinha televisão, nem tinha geladeira. Usava água do pote, água do filtro. Ô Mariana, você naquela época, você tinha noção, você se achava que era pobre, você queria uma vida diferente. Como que era pra você? Olha, pra ser honesta, era uma vida muito boa, muito tranquila, que a gente não tinha tanta preocupação que hoje em dia a gente tem, a gente já plantava e já colhia. É sofrido, a vida árdua, mas valia a pena, porque a gente já tirava o sustento mesmo da roça. É, mas você assim não lamentava, você não ficava sonhando, quero sair daqui, porque... Eu sempre sonhei, porque sempre eu sonhei em estudar. Ah, isso eu esqueci de perguntar. Você estudou primário lá, não? Eu estudei até o 3º ano do ensino fundamental. Agora aqui eu estou estudando. Então vá pro lado de cá, eu acho que você vai ficar melhor, né? Agora eu estou estudando, vou terminar o meu... Ah, você está estudando? Estou estudando, fazendo o EJA à noite. Eu trabalho durante o dia e estudo à noite. O EJA é o que é o segundo ciclo, é isso? É, é um estudo que tem para jovens e adultos, que passou já dos 30 anos, que não teve oportunidade de estudar e... Já é um... Pra gente agora, né? Sei. E aí eu estudo à noite. E por que que você quer estudar? Porque eu quero terminar meu ensino fundamental, fazer o ensino médio e eu quero fazer técnico de segurança e trabalho. Técnico de segurança e trabalho? Isso. Eu sempre sonhei. Espera um pouquinho, mas isso é uma coisa muito específica. Eu pensei que você ia falar gastronomia, sabe? Não. Psicologia, alguma coisa assim. Não, técnico de segurança do trabalho. Técnico, mas da onde você tirou esse gosto, menina? Porque eu já trabalhei em empresa pós-obra,
Pós-obra. Pós-obra. Que é quando eles terminam de construir a casa, o apartamento, e a gente vai limpando o resto de tinta, de cimento, o resto de obra, de material de construção que fica. E a gente às vezes via acidente nas empresas, assim. E às vezes faltava o técnico de segurança do trabalho. Então eu sempre sonhei, porque eu sempre gostei de trabalhar com o ser humano, com convivência, com mais pessoas. Então, pelo fato de eu ter trabalhado e presenciado alguns acidentes. É mesmo? Então. Nesse trabalho do pós-obra? Nesse trabalho, pós-obra, porque fica resto de madeira, fica prego, fica várias coisas. E às vezes não tinha o trabalho, assim, o equipamento adequado. A gente às vezes não tinha bota, trabalhava de tênis, porque o certo é trabalhar com bota. De capacete, porque às vezes não estavam terminando. E às vezes podia cair alguma coisa lá de cima. Então, eu sempre sonhei em trabalhar com isso, porque aí é uma forma de eu trabalhar com o público e de orientar e ajudar as pessoas. Sei. Então é muito bacana. Eu vou terminar e eu vou conseguir. Você gosta de ajudar as pessoas? Eu gosto. É? Eu tenho esse coração, assim. Mas desde criança, né, como nordestinos, são muito generosos. Uh-huh. São receptivos. São as pessoas que gostam de ajudar o próximo. Sei. E eu vou fazer. Que legal. Deus ajude que você consiga mesmo. Eu consigo. Com a sua determinação, eu acho que você vai conseguir. Eu consigo. Eu vou até o final. Então, você era das irmãs mais velhas. Então, você cuidou dos seus irmãos mais novos? Cuidei. E a gente também começou a trabalhar muito cedo para poder ajudar no sustento dos irmãos mais novos, pelo fato do meu pai trabalhar só com a palha de carnaúba e com roça. Então, tem um tempo certo para cada etapa. Sim. Aí às vezes faltava alimento, e aí pra gente não ver os irmãos passando a necessidade por falta de alimento, a gente trabalhava, às vezes pro cesta básica, com um salário muito pequeno na época, porque nem era registrado também. Era pro mesmo patrão do pai, não? Não, era casa de pessoas com mais um recurso financeiro. Tá. A gente ia trabalhar na cidade de Zinho. Ah, aquilo que você falou, trabalhar na casa deles, né? Isso. Tá. Aí a gente tinha folga a cada 15 dias que a gente vinha pra casa, e sempre a gente vinha com um alimento, alguma coisa pra ajudar os irmãos. Aí também ainda lutei com meus irmãos pequenos, quando minha mãe foi ganhar neném, ficava com os menores. Aí quando ela ganhou o neném, que trouxe o menor, ela teve que voltar para fazer cirurgia para não ter mais filho, a gente ficou cuidando para dar banho, trocar de roupa, fazer ali. Então você já, de uma certa forma, você já experimentou as tarefas de mãe antes de ser mãe? Antes de ser mãe. É. A maioria dos não reagindo até hoje, né, pelo fato assim, da gente ser ensinado a se virar muito cedo, a gente pega responsabilidade muito cedo. Sim. A gente tem uma vida bem corrida, árdua. Exigente, né? A vida já exigia de vocês. Já. Escuta, e brincadeira? Você brincava com seus irmãos? A gente brincava de bola, brincava de Mas de que bola? Bola mesmo, normal. Mas arrumava uma bola de verdade? A gente fazia bola de meia. Ah, então. Essa aí que eu queria saber. Pegava as meias e colocava enchia de pano. É. Amarrava, ficava bem durinha, redondinha, e a gente brincava. Fazia dois gols? Eu fazia. E era só os irmãos, o time era os irmãos? Isso. Vocês brincavam com crianças de outros lugares? Não, porque era longe, né? Longe, e às vezes de domingo tinha os primos para casa da gente, ou a gente já, de domingo a mãe já vinha na casa dos primos, aí a gente se reunia para brincar, porque todo mundo quase a mesma idade. Aham. Aí brincava. Mas era só de domingo, porque a gente trabalhava segunda a sábado. Sei. Vocês trabalhavam de segunda a sábado. Era, tinha essa responsabilidade. E assim, o que, que você gostava quando o pai chegava e trazia em casa alguma coisa que ele vinha trazendo da cidade? Tinha alguma coisa especial, não? Ele costumava fazer isso, não? Uma comida, uma roupa, um brinquedo? Na verdade, ele era apaixonado por roupa, né? Até hoje, eu também sou apaixonada por roupa. Então, quando a gente tinha o privilégio de ganhar uma roupa, era a maior animação. Um calçado melhor, porque a gente sempre usou chinelo de dedo, que lá nós chamamos de havaiana, é o chinelo de dedo aqui. E aí a gente tinha bastante, japonesa que a mamãe falava. Japonesa, é. Aí a gente sempre é o que a gente tinha, pra ir pra escola, ir a algum canto, na cidade, algum médico, alguma coisa, é isso que a gente tinha. Então uma sandália, um tênis, tudo a gente pode ter depois que a gente já tava trabalhando, que a gente comprou com o dinheiro da gente. Porque pelo fato de ser muita gente dentro de casa, só o pai trabalhando, não sobrava muito, não sobrava, né? Muito. É. Mas eu sou feliz pela infância que eu tive, pela pessoa que eu me tornei hoje, pela responsabilidade que eu adquiri muito cedo, então isso me ajudou bastante. Sei. E eu passei isso para os meus filhos, então são os rapazes também de Deus. Quantos? São dois? São dois. Dois. São dois.
E é muito bom, acho que não há felicidade maior para a mãe do que criar os filhos, que a gente vê que estão no caminho certinho, comendo bem, comendo honesto. Uhum. É muito bacana. Então isso eu trouxe do meu pai. Ele passou pra gente. Então tudo que eu aprendi valeu a pena. Pelo fato de eu não ter conseguido terminar meus estudos tempos atrás, 20, 30 anos atrás, mas valeu a pena. O aprendizado, porque... Você não se arrepende de nada da sua vida? Me arrependo. Eita, demorou pra responder, eu já vi que tinha coisa. Eu me arrependi de ter me casado muito novo, porque eu me casei, eu tinha 17 anos. Você não conhecia nada da vida não. ainda? Não. Então foi uma das coisas que... Você teria esperado mais. Eu teria, sim. Com a cabeça de hoje, você esperaria mais. Esperaria, com certeza. Oh, mas você aprendeu muito na natureza humana também, né? É. Nessa experiência, né? Aprendi. Então, e falar nisso, como que era a história de namorar, assim, de se interessar por um rapaz, uma moça? Mas era na festa, né? Que a gente, sabe, tinha festa, mas eu tinha a idade certa. Meu pai, até com 15 anos, ele não deixava a gente ir nas festas, não. Não. E se fosse, tinha que ir uma tia ou avó, tinha que ir com a gente. Sozinha ele não deixava. Sozinha de jeito nenhum. Não. Porque eles têm essa cultura lá, né? E a festa era o quê? Forró? Forró. Mas era festa de religiosa? Não, não era os terços, os leilão que tem, porque tem os terços, as novenas. Ah, os terços. É, os terços, as novenas, que é comemorado tipo de Santo Antônio, de São Pedro, São João, eles usam bastante. E aí? Aí depois eles fazem, arrecada alimentos que eles chamam de joias, que é leiloado quando termina a reza. Ah. Mas esse que a gente ia era festa mesmo de forró. Tinha sei. Um salão de festa, era tinha pra ser festa que... mesmo. Era pra ser festa mesmo. Aí você botava a melhor roupa que tinha. Você se pintava, botava brinco? A gente usava mais os brincos, mais batom. Essa maquiagem de hoje em dia que as pessoas usam muito. Era batom mesmo. Ó. Era batom, mais que as pessoas usam mesmo batom. Cabelo comprido sempre assim? Sempre cabelo comprido, porque meu pai sempre falou que a beleza das mulheres é o cabelo. Não deixou a gente cortar o cabelo, porque ele falou que cabelo curto era pra homem. Então ele falou que como o cabelo da gente sempre foi natural, foi muito bom, não valia a pena estar cortando curto. Aí eu sempre me adaptei com cabelo longo e até hoje. Até hoje. Até hoje. Mas você pinta seu cabelo? Já pintei duas vezes. É. Porque nasceu um fiozinho branco aqui na frente e eu não gostei muito. Você não muito. Gostou deles não, né? E eu pintei. Mas outra química eu não fiz não, ele é natural mesmo, é liso de natureza. Deixa eu abrir aqui um pouquinho pra ver se... Então, lá quando vocês tomavam banho, né? Você usava um shampoo ou era o sabão de pedra mesmo? Sabão de pedra. Shampoo era muito difícil pelo fato da dificuldade financeira. É, era mais caro. Era mais né? escasso. Mas o sabão de pedra não lava bem o cabelo? Sabão de coco, as pessoas sabão usam coco, bastante, né? é. Bem bacana. Você usa esse sabão de cinza pra lavar tudo, sabia? É. Ele é bom. O sabão de cinza também é maravilhoso também. Também? Pra lavar roupa e tudo é bacana, a gente usava bastante também. Ela não chegou no ponto que é necessário não, mas tá indo. Tá indo, né? Tá não, indo. Mas a panela assim, ela demora mais. Demora mais. Ela tem que ficar mais douradinha. Tem que dourar ela. Tem. Mas o povo tá melhorando, botei umas cascas aí, ó, tá mais animado. Tá mais animado. Tá. E nesses forrós ali, tocava, as músicas que tocava era música conhecida, era música deles lá, que você lembra o que era? Mas da região mesmo, os forró Pé de Serra, Folha dos Gonzaga, esses forrós assim mesmo. Tocava as músicas conhecidas, né? Conhecidas. Mas tinha alto-falante ou era só o som dos instrumentos? Tinha um microfone, tinha já uma época já lá era... da minha época, já que eu fui na festa, já tava um pouquinho mais barrealizado, né? Acho que no tempo do meu pai, talvez não. Não, né? Não. E vocês tinham rádio em casa, não? Rádio de pilha. Tinha? Tinha rádio de pilha. Escutava o que no rádio? Mais é o jornal, meu pai sempre deixava mais pro jornal, pra ouvir música no final de semana. Porque eles não usavam direto pelo fato da pilha descarregar rápido, não ter energia. Porque hoje em dia existe muito rádio que é ligado na energia, né? Antigamente era de pilha mesmo. É. Aí, mas era pro jornal pra saber notícia e tudo. Às vezes no finalzinho da noite também, ele liderava e ficou ouvindo música. E você lembra quando você... Costa do Brasil, ele usava, ouvia muito. Eu ia falar isso aí. É o jornal que ele mais amava. Voz do Brasil. Voz do Brasil. Hoje, quando eu escuto, eu me recordo dele na hora. Ainda existe Voz do Brasil? Existe. É? Existe. Mas não é todas as rádios que tem, não? Como que é? Mas é a AM. Que é a AM, que a gente né? usava lá, mas era AM. E você escuta a rádio AM? Pra lembrar do pai. Eu achei tão gostoso.
gostoso, é. Tem uma ligação muito bacana com ele. É. É uma convivência bem legal. Aí quando se vai assim, a gente sente mais falta, assim. Mas é. Sei que tudo que ele fez foi pro meu bem, tudo que ele ensinou foi porque ele achava correto mesmo, assim. Sim. Se errar, ela tenta não acertar, né? Sim. É, a gente poder ser grato por isso já é um grande adianto na vida, né? Isso é verdade. Porque a gente saber que eles fizeram o que eles puderam, né? Isso. Com o que eles conheciam na época. É. Porque o meu pai nunca estudou, porque meu avô nunca deixou. Porque meu avô falava que estudo não levava ninguém para lugar nenhum. Aí ele não teve essa cultura de estudar, porque não foi ensinado. Então ele não incentivava muito a gente a estudar também. Não? Não. Mas você queria? Sempre. Até porque quando a gente estava na escola, a gente estava descansando no serviço pesado, né? E tinha merenda na escola. E quando é que você foi, assim, para uma cidade grande a primeira vez? Você lembra de quando você viu, o que, que você sentiu? Você lembra como era? Gente, faz bastante tempo, viu? Eu tenho 41 anos. Mas você foi pequenininha, então? Eu fui, já tinha uns 12, 13 anos. Ah, então já era mais velha. Já era mais velha, então. O que, que você pensou da cidade grande? Aí eu fui para Teresina, que é a capital do Piauí. Foi fazer o quê lá? Para trabalhar em casa de família. Ah, já foi trabalhar. Já fui trabalhar em casa de família. Então, para mim, tudo era novidade, né? Porque na época, quando eu comecei a trabalhar, eu trabalhei começando sendo babá, cuidando das crianças. Com 12 anos? Com 12 anos. Aí a gente ia pra poder brincar e tudo, e tá dando aquela assistência pra criança. Uhum. Aí depois a gente foi começando a aprender a fazer as coisas, e comecei a lida de dona de casa dos outros. Mas pra mim tudo era novidade, a energia elétrica, a televisão. Televisão, primeira vez que você viu aquilo. Nossa, eu fiquei muito encantada. Viajou, né? Os desenhos, gente, era muito legal. Cinema, você foi cinema lá também? Não. Não. Em Teresina eu nunca fui. Você foi ver cinema aqui em São Paulo só, será? Você nunca foi no cinema? Já fui, já. Já foi? Já fui. No Rio de Janeiro, a primeira vez eu fui. E fui aqui também em São José dos Campos, já fui. Então, mas você foi, então faz pouco tempo, né, que você foi no cinema. É. Depois você saiu de lá. Depois. Você gosta de cinema? Depende do filme. Eu gosto mais de comédia e romance. Tá bom. Romance. E hoje, você vê o que na televisão? Raramente eu tô vendo televisão. Não dá tempo? Como eu trabalho o dia todo, quando eu chego eu tenho que fazer atividade da escola, então eu tô estudando. Então, não dá tempo. Dificilmente. Às vezes, final de semana, eu gosto de assistir um filme. Então, eu lembro que eu indiquei pra você o Chico Museu lá do Piauí. Você assistiu? Já assisti. Gostou? Gostei. Lembrou bastante da sua terra? Lembrou, é verdade. Deu saudade, viu? Tá chegando? Tá quase chegando. É que as pessoas também estão chegando aqui. Tô eu não vendo. Sei se elas estão ficando com fome. Aqui eu vou colocar. Já tá na hora da cebola? Vou colocar a cebola. A cebola demora mais um pouquinho. Essa refogada que você dá eu acho fundamental pra dar um saborzinho, viu? Isso, isso aqui dá. Tem que refogar. É necessário essa refogada. Eu posso dar outro palpite? Claro, fica à vontade. De licença, ó. Toda. Você tá vendo que tem um aro aqui embaixo da panela? Se você tirar ele, a panela vai pegar mais caloria. Só que aí eu acho que é melhor você tirar com a faca, por favor. Não vai tirar com... Porque aquela hora tava mais frio. Tem um ferrinho, ó. Ah, tem um ferrinho. Tem um ferrinho especial de tirar isso aí. É esse mesmo, Diogo? Agora só cuidar pra não pisar em cima. Não, deixa lá no cantinho. É bem no canto ali. Bem no canto. Aí ele pega mais caloria. Ah, agora sim. Não tá achando ruim o palpite então, né? Não, de jeito nenhum. É que eu também sou meio apressado. É? Então se deixar naquele, vai demorar mais. Eu queria só relaxar bem. Tá bom, vamos colocar mais um aqui. Você queria uma lenha mais fina? Você acha? É, eu acho que ela tá com bastante brasa agora. Mais fina ela... É, ela pega mais... Acho, vou aproveitar pra tirar o outro, que eu vou usar aquela panela lá. Porque aqui a gente já vai aproveitando. Ah, pra colocar agora. Vou colocar o outro lá e já ir... E aí, tá com fome, amor? Eu, ó, comi um monte de folha que eu fui na horta. Ah, é? É. Ah, então não e tá com fome. Comi uma folha de trançagem. Trançagem. Comeu? Comi. A Isa falou assim, que uma amiga falou pra ela, que emagreceu muito, né? E aí, mas o que você fez pra emagrecer? Ah, uma folha de trançagem por dia. Cara, eu emagreci um quilo.
O cheirinho tá gostoso. Tá gostoso? Não tô sentindo daqui não. Não? Então, essa panela aqui vai ser colocar... pra... a carne da paçoca. Isso, porque ela é mais fina, é melhor pra fritar. Ah, tá. Você já viu que é melhor na panela de alumínio, né? É, pra fritar aqui vai ser melhor. É. Gente, é bastantão agora. Esse daqui é? Esse é fritado mesmo. É, esse é. Esse é os pedação. É os pedação porque a gente vai pisar, então. A gente ou você? A gente é modo de falar. Vocês não têm muita vontade de pisar nada. Toda vez que tu tá a gente, é ela tá, só. Tá me incluindo, né? Olha lá, esse peixe. Ó, a cebola já tá dourada, agora dá pra colocar o alho. Isso. Esse aqui eu perguntar agora. Esse aqui é o alho. A hora é ela. É. Quando doura, já. É, a cebola já tava douradinha, então já dá pra colocar o alho, que a gente vai colocando aqui o restante das coisas. Vou colocar o pimentão. A água tá quente aqui, ó, que a gente vai usar. Ah, e aí o arroz vai cozinhar aí dentro? Isso, o arroz vai cozinhar aqui dentro. Ah, não demora muito não, né? Pra fazer isso não. Não, e ele é bom que é um prato único, né? É. Agora a paçoca que vai demorar um pouco mais, que vai ter que pisar, né? É, mas rapidinho, eu já tô com a habilidade de, sei, de pisar. Aí aqui eu vou colocar o pimentão. Já vai o pimentão agora. Pimentão também, porque ele vai ficando mais muito. Aqui do lado é a pimenta de cheiro, que eu coloco só depois. A pimenta de cheiro é mais no fim? Não é mais no fim não, mas ela tá aqui do ladinho, ó. Tá. Que é a pimenta de cheiro. Vamos filmar essa cor. Aí você vai colocar a pimenta do reino e cominho. Isso. Tudo agora ou não? Vai também agora, que eu vou colocando por etapas e vai refogando um pouquinho e vou colocando. Porque aqui depois eu coloco o arroz, aí coloco a água, aí já deixo ele cozinhar. Tá bom. Depois que eu colocar o arroz que eu mexer, aí a gente para de mexer por um bom tempinho. Sim. Ó, só vai pingar gordura aí, cuidado. Vai mesmo, né? Deixa eu sair ele aqui, porque ele vai espirrar. A mãe limpava as panelas, depois areava elas para tirar aquele preto ou não? Ficava... É porque ela usava cinza. Cinza que a gente passava óleo no fundo da vazia, da com panela, cinza. E passava cinza. Então de lavar era fácil de sair. Saía fácil, né? Saía. Muito obrigada. Opa, tá até estralando, olha que belezinha o barulho. Agora sim, né? Agora sim. Mariana, o que que vocês tomavam de café da manhã lá? Né? Fiz um café preto, porque o leite era mais difícil. Cuscuz, que era o do milho. A gente às vezes quebrava o milho na roça e ralava ele no ralo. E fazia o cuscuz fresquinho. O beiju, que é feito da goma. E quando a gente comia com farinha, café com farinha. Que é a farinha de mandioca. Banana não? Banana não, muito difícil assim a gente comer no café da manhã. Como que era a região de vocês? Era mais para seco assim ou já tinha bastante verde? Mais para seco, porque o mês de julho, agosto, setembro é bem seco. Raramente vem uma árvore com fogo. É seco essa época? Seco, é. Engraçado. O vento bem quente, o sol bem escaldante mesmo. Meio dia não tem que sair de casa. Sei. É a 12 horas que nós chamamos lá. É, porque lá pro Ceará... Meio dia eu vim aprender aqui, mas lá nós chamamos 12 horas. Ah, você chama 12 horas. Sol das 12 horas. É, eu me lembro uma vez que eu tava aqui no banhado ali em São José, e aí o moço me perguntou o horário, e aí eu falei pra ele, é 12 horas. Aí ele achou graça, é do Nordeste, eu falei, sou. Ah. E ele falou, é porque quem fala assim mais é o povo nordestino. Você sabe que eu nunca tinha reparado isso? Não? Não. Pois é. Não. Mas fala uma hora, duas horas, que as pessoas já falam mais de 13, 14, 15, pra nós não, já... É uma, duas, é três, é, da tarde. É, quatro da tarde. Quando é de madrugada é uma hora da manhã, duas horas da manhã, a gente já tem esse hábito assim. Falar em uma hora da manhã, tinha assombração lá? Que eu saiba assim, que eu via, não. Mas eu, que você escutou, já tinha. Já escutei algumas histórias assim, ó, colocando o mate agora. É, tô vendo. O pai contava, a mãe contava ou não?
algumas histórias de lobisomem, mas eu não me recordo muito, porque eu já era medrosa, então eu nunca gostava de ficar ouvindo até o final. Não. Né? Olha como vai ficando colorido. Sim, tá bonito. Vocês dormiam cedo lá? Cedo. E 6 horas da tarde já tem gente se deitando. 6 horas da tarde. Minha mãe até hoje. 6 horas, se eu ligar pra ela, mãe, que ela tava toda deitada, minha filha, eu vou dormir, não tem nada pra fazer. Caramba. Até hoje. Aí 4 da manhã, 5 da manhã, ela já tá de pé. Escuta, vocês comiam arroz no tempo seu? Comia arroz. Mas vocês não plantavam arroz? Plantava. Vocês plantavam arroz lá? Tinha uns brejos lá, que é o lugar mais molhado. No brejo? Mas ele tinha que encharcar o arroz? Era daquele que tinha que cobrir de água, não? Não, ele ficava, quando a gente ia cortar ele, dava água no meio da canela. Então tinha que estar na água. Tinha que estar na água. Tem uns prédios lá, uns lugares mais... Olha só. Na beira de rio, é plantado arroz. A gente pisava no pilão arroz. Final de semana, a mãe colocava a gente para pisar arroz. Quando a gente queria sair para algum lugar, falou, só vai pisar arroz primeiro. Só vai pisar arroz primeiro. Aí lá vai nós pisar arroz. Eu sou musculosa. Pois é, você tava falando de comer arroz. Eu falei, mas eles... Ah, que a sua mãe não tinha o que fazer à noite, né? É. Não tem o que fazer. Mas antigamente tinha, né? Tinha. Tinha que preparar pro dia seguinte, tinha, né? Tinha. Pisar o arroz, já debulhar o feijão, que era na palha, então já tinha. Ah, debulhar o feijão. É. Olha, nós vamos colocar o arroz. Esse aí é daqueles que você joga direto lá, não precisa nem lavar? Esse daqui é. O que você acha disso? Eu li uma reportagem sobre isso e fala que se a gente lavar o arroz, tira a vitamina do arroz. É. Então você acha melhor assim, né? Eu já acho melhor assim, já deixa a vitamina, né? Mais preciso. E vai precisar colocar um pitadinho de sal ali, viu, Mi? Jura? Vai. Olha, a gente vai colocar o arroz aqui, Mi. Nossa, o cheiro desse daqui. O arroz. Ó, tô colocando 1 quilo de arroz, mas vou colocar um pouquinho a mais. Vou mexer aqui pra me ver como vai ficar. Olha que lindo, gente. Maria Isabel. Maria Isabel. E o povo chama por esse nome mesmo. Chama por esse nome. No dia que eu falei pro meu namorado que eu ia fazer Maria Isabel, eu pergunto, mas que mulher é essa? Eu falei, não, é uma mulher, não é a carne dela, não. Mas que lindo. Mas ele não conhecia, não? Ele não conhece, não. Eu não quis ver ele, não. Ah, mas namorado aqui de São Paulo. Ah, tá. É o daqui. É que eu conheci aqui depois que eu tô aqui. Isso acho que vai ficar bom, viu? É um amor de pessoa. Ele é paulista? Daqui? É mineiro. Mineiro. A água tem que cobrir o arroz. Nossa, é bastante, né? A água tem que cobrir o arroz. É muito mais água do que para fazer um arroz normal, então. Isso. Ele vai ficar meio empapadão, né? Não vai, não. Não? Não. Fica soltinho? Fica. Você conhece essa marca já, não? Já, mas eu preciso colocar mais um pouco, porque aqui tem pouco arroz. Colocar mais um pouquinho. Eu trouxe 2 quilos. Mais arroz. Eu vou colocar mais um pouco. Ah, tá. Você vai botar mais arroz. Eu tava achando muita água mesmo. Não, mas é por causa que eu tô vendo a quantidade de arroz por tanto de gente que tem. Sim. Então... Não, mas aqui... Eu e a Adriana, a gente come um pouco. Aí aqui eu vou colocar um pouquinho de sal, porque na hora que eu fiz o processo... Lavou demais? Bem, saiu bastante o sal. Até porque essa carne aqui, a carne de sal daqui, é diferente da nossa lá, né? Tem menos sal. Tem menos sal daqui. Eu vou colocar aqui, ó, a pimenta de cheiro. Agora é a hora da pimenta de cheiro. É, agora é a hora da pimenta de cheiro. E mais no finalzinho que vai ser a hora do coentro. Isso, aí que coloca, né? É, agora na hora que tiver já pra... Isso, estiver secando o arroz. Secando, é. Agora eu gostei. Olha aí a cor bonita. Parece um corante que ficou... É, mas ela fica bem maravilhosa depois quando cozinha o arroz que seca, fica incrível. Porque quando ele começa a secar, é que eu vou abafar. Gente, eu tô sentindo... Ah, você vai abafar, né? É. Mas quando começa... Só depois disso? Só depois que a água seca mais. Ah, tá. E é assim que a gente faz lá. Então eu tô fazendo do jeito que eu faço lá na Cada Um Online. Sim. E quando eu chego lá, ela não quer que eu saia da cozinha. Fala que tá com saudade da minha comida. Mas pelo... Eu acho que você gosta de cozinhar. Eu gosto, eu amo. É. Limpeza e cozinhar é comigo mesmo. São duas paixões que eu tenho. Eu adoro fazer uma faxina, ver as coisas bagunçadas. No final, quando eu olho, tudo limpinho, organizado. É muito bacana. Olha lá, essa aí tem que ficar pretinha, quer dizer, sequinha também. Sequinha, é. Aqui tem que estar. Enquanto ela acaba de fritar aqui, eu vou cortar a cebola lá. Vou cortar as rodelas. As rodelas é pra... Pra
Pra mim pisar lá na farofa. Não. Aqui não é farofa, é paçoca, é, né? É paçoca. A gente fala farofa, fala, né? Fala, porque a gente já tem esse hábito de ficar falando aqui, vai acumular um tempinho, né? E a gente... Mas você chama lá... Lá é paçoca mesmo. Lá é paçoca. É paçoca. Eu já corto um pouquinho assim, mas gosto como a gente vai pisar. Então não tem problema nenhum ela ser assim, um pouquinho mais grossa. Gente, é muito diferente essa sua, viu? Essa... É? Eu nunca comi assim, não. Você vai amar, porque ela é tão saborosa. E eu tô atrás do sal deles aqui. Quer que pergunte a eles? Aqui é sal, eu vou colocar um pouquinho do sal aqui, porque vai precisar. Você achou que tá pouco, né? É. Esse aqui é bem moderno, viu? Sei. Lá ainda chegou a época do meu pai comprar o sal, a gente pisava ele no pilão, porque ele vinha os pedaços. Umas pedras, vinha as pedras. E a gente pisava ele no pilão pra ficar mais fino. Ainda me recordo ainda. A cuscuzeira que vocês tinham era de barro? É de alumínio. De alumínio já. De alumínio. Esse alumínio mais grosso, que aqui a gente chama de alumínio batido. Ah, eu sei qual é. Nós chamamos de alumínio mesmo, mais grosso. Porque lá tem um fino, que nem esse alumínio aqui fino. É, não era esse fino, não, né? Não, é o fino, não. Eu tenho até uma na minha casa que eu trouxe lá do Piauí. Você come cuscuz eu ainda? Eu como cuscuz. Com leite de coco, não? Não, aqui a gente já come com leite de caixinha mesmo, que é mais próximo. O leite de coco já é mais... Porque lá o leite esse de coco é... a gente já pisava mesmo, já tirava na hora, né? Sei. E aqui a gente... Mas já você tirava do tucum, é isso que você falou? Tirava do tucum. Olha como tá ficando bonito. Isso aqui vai ficar interessante, viu? Pois é, essa daqui a gente vai pisar no pilão, enquanto o arroz está plantando aqui. E olha o cheirinho que tá. Tá muito bom esse cheiro. Eita. Disso aí eu tô sentindo o cheiro. Tá, né? Tô. Esse daqui já tá pronto de tirar. Já tá bom? Já, esse aqui ficou. Como o arroz já tá no fogo, eu vou só puxar um pouquinho da brasa aqui e não vou deixar mais colocar mais lenha. É, agora já é o suficiente aí, né? Já é o suficiente aqui. Porque ele vai devagar, ele vai... Isso. Ele vai devagar e sempre. É. Eu só vou deixar na beiradinha aqui, porque eu vou usar depois aqui. Então vamos deixar aqui pertinho. Ah, não vai ser agora ainda, não? Vou. Já é agora? Já. Ô, Diogo, posso pedir, por favor, pra você tirar essa... A lenha. Essa lenha de fumaça, por favor. Obrigado. Eu joguei lá, você viu, né? Estou mexendo aqui um pouquinho porque essa panela aqui é diferente. É, você está se certificando se vai... Se não está grudando. É. Eu tenho que ficar certificando. É, não, agora a quantidade de água está certa. É. Tá. Talvez até o fogo esteja um pouco forte demais, viu? Pelo tipo de panela que nós temos. Eu acho que sim, é. Deixa eu sair daqui. Mas aí eu só dou uma empurradinha lá para trás. É, talvez, é. Acho que aí vai ficar bom. Ah, depois tem a salada ainda, né? Tem. Mas a salada é rapidinho, porque as folhas a gente faz só rasgar ela na mão. A gente... Ah, eu também gosto assim, rasgado. A gente já rasga ela na mão. Vamos lá, a paçoca de carne. É, só vou pegar um pouquinho pra eu passar aqui no pilão. Uau, esse aqui é maravilhoso. O pilão de vocês lá era... O pai fazia no machado? Como era? Fazia, ele fazia um deitado, que fazia duas, três bocas, a gente sentava numa ponta ou outra. Duas, três bocas? Era. E tem desse aqui também lá, só que mais rústico, né? Que é bem acabadinho, esse aqui é lindo. Esse é de torno, né? Lá já é as coisas mais rústicas mesmo, né? Vamos ver como é que ela faz essa paçoca. É a farinha de mandioca. Então, a farinha de mandioca que vocês usavam, essa é de flocos, né? Adeus. A gente sempre usa assim, quando a gente vai fazer na casa de forno, na casa de farinhada lá, se eu quero ela assim, eu peneiro ela pouco, porque é dessas peneiras que a gente usa também, da mesma que eu trouxe de enfeite, a gente peneira também a massa pra poder então, tirar... Então se peneira os... pouco, ela fica mais grosseira. Isso. Então, meu só pai... que ela não fica flocos assim não, né? Fica... Tem delas que fica, tem... Depende... tem. Do jeito que você tem processa? Tem os forneiros que sabe consegue fazer, tirar que isso aí. Fazer. Aí depende do gosto de cada pessoa. Tá. Meu pai gostava assim. Ela... Porque essa é uma delícia, né? É. Essa meu pai aí... gostava assim. Ainda hoje eu lembro ainda que ele sempre falava que não queria farinha fina, não. Ó, coloca um pouco da farinha. Ó. Primeira coisa é a farinha. Isso. Coloca um aqui do ladinho. Eu vou colocar uns dois pedaços, vou colocando aos poucos. Aos poucos. É. Que é pra poder... Gente do já céu. Já pisando. Coisa. Aí aqui eu vou pisar aos poucos. Ela... Aos poucos. É, pra não derramar e também pra ficar melhor.
Gente, isso vai ficar uma delícia. Eu tenho certeza. Essa daqui fica, viu? Assim, a mamãe sempre fazia para o papai levar para a roça. Quando ele ia trabalhar aqui, era longe, que não podia vir almoçar em casa. Já levava a cabaça com água. Mas como que ele levava assim num lugar, no embornal? Como que você chama embornal? Você sabe o que é isso? Uma bolsinha de couro assim, de plástico? Não, a gente já colocava numa vasinha de plástico e amarrava com pano de prato. De plástico? É. Já tinha plástico? Naquela época tinha. E amarrava num pano? E amarrava num pano. Também na cuica, feita da cabaça também, não usava. Aqui já veio uma cebola. Vai um pouco de cebola já. Coloquei um pouco de cebola. Então vamos mostrar a cebola como que é. Vocês apanhavam de pai e mãe, não? Apanhava. Chiqueirador que é feito de couro de boi. De vara. O que você chamou? Chiqueirador? É, chiqueirador. Chiqueirador? É. Nossa. Eles são feitos com couro do boi, feito tipo uma trança e amarrado num pedaço de pau. É um chicote mesmo. Mas pra que o pai usava isso? Ele usava pra espantar os bichos, pra bater em animal e pra bater em nós. Mas ele tinha animal? Jumento. Ah, o jumento era pra quê que ele usava? Pra carregar linha, pra tirar, carregar as palhas que a gente tirava, tá. Carregar os tucum. Essas coisas sempre a gente usou. E aquilo que ficava em cima do jumento? É cangaia que nós chamamos. Você chamava de cangaia também? Cangaia. Que na Bahia acho que tem outro nome. Tem? Não, tem. Lá é cangaia mesmo. Cangaia. Que a gente forra com os panos, com alguma Isso. coisa e coloca. Coloca a cangalha. Isso. E aí coloca os ganchos. Coloca. Pra carregar as lenhas. Isso. E amarra com corda de tucum. Isso, com corda. Embira. É. Isso mesmo. Que legal. Tá indo aqui, né? Tá indo? Tá, e eu tô de olho ali também. Ah, pode ficar tranquila que ali, ó. Daqui eu acho que uns 10 minutos você tem que olhar. Na hora que estiver acabando aí, você vai olhar. E aí que eu tô colocando os pedaços da carne devagarinho. Esse óleo que tá aí você não vai colocar não, né? Ou vai? Só se necessitar, se ficar seco. Se tiver muito seca, né? Senão não precisa não. A gente fazia muito. Pisar café também, a gente pisava bastante lá. Mas o café vinha de outro lugar. Vinha, a gente comprava na cidade, o café cru e a mãe torrava ele no fogo. Aí colocava com rapadura, pra dar calda, pra ele ficar liga. Então, vocês depois, não tinham cana de açúcar, né? Não, a gente tinha em casa, mas era só assim pro consumo, pra gente chupar a cana mesmo, mas não pra... Pra fazer açúcar e rapadura. Não, a gente já comprava pronto, na cidade. E o café era adoçado com rapadura? Adoçado com rapadura, muito bom. Bom. A gente rapava a rapadura. Colocava na água pra ferver e quando ela ferve ela desmancha. Desmancha, é. Aí ficava a garapa e adoçava o café. E o café vocês tocavam na panela de ferro, não? Isso, na panela de ferro. Botava um pouco de açúcar pra escurecer também, era não? Rapadura que a mamãe botava, é. A gente sempre usava rapadura pelo fato de ser mais barato na época. É. E é o açúcar, que tinha, né? E o açúcar era mais escasso também e era mais caro. Então a gente não tinha tanta possibilidade do açúcar. E se você quer saber, a rapadura é mais saudável. E o açúcar a mãe deixava mais pra fazer o mingau das crianças menores, então, que não era muito bom da rapadura, porque a rapadura sempre é forte. Mingau do quê? De farinha de mandioca? Farinha de mandioca, de maisena, cremogema, na época já tinha. Ah, mas então já era comprado, né? Já era comprado. Vocês tinham escova de dente pra escovar dente? Até meus 10 anos, não. Nunca viu que era isso? Não. E médico, quando ficava doente? Aí ia levar pra cidade e pro pronto-socorro já era atendido. Mas a mãe não fazia uns chazinhos também? Fazia chá de vacideira, de hortelã, de malva do reino, que é uma... Malva do reino? É. É uma folha peludinha, isso, assim, que é cheirosa. É. Aqui as pessoas têm ela como hortelã. Hortelã, é. Mas pra nós lá é malva do reino. E aquilo lá dá pra botar de tempero também, né, na comida, esse malva do reino, não dá? Desse lá a gente fazia xarope pra quando tava gripado, então... Xarope chama xarope ou é lambedor? Lambedor. Ah. Porque a gente não usa ele como tempero. Sim. A amiga que a Isa falou que é como remédio. Faz como tempero. Mas a gente não tem um hábito lá de fazer... Opa. Como tempero, fazer lambedor. Tá. Que era pra... Quando tava muito gripado. Sim. Então ela sempre fazia remédio caseiro pra gente. Raramente ela levava a gente na cidade. Será que já dá pra tirar? Não. Ainda não. Vai botar mais água? Também não. Eu tenho outra coisa pra fazer que a mamãe sempre fazia. O que, que é?
Ela molha uma sacola plástica, coloca aqui, que aí ele cozinha e seca e não fica papa e... Esse truque nunca ouvi falar. Não? Bota em cima? Isso. Agora tem que molhar, tem que achar uma sacola. Sacola plástica. É. Onde será que vai ter isso aí? Eu trouxe aqui. Ah, você trouxe. Vê que nós compramos. Você molha ela? Molha. Já tinha essa sacolinha então lá no seu tempo? A mãe usava o próprio saco que vinha com arroz. Ah, o sempre saco do arroz. Sempre o saco do açúcar, ela sempre improvisava uma coisa. Isso aqui eu uso na minha casa. Aí um dia uma minha amiga chegou lá e viu eu fazendo isso. Isso aí é quando o arroz está quase bom. Quase bom, porque ele não está mole ainda, é. Não está macio, eu chamo de mole mesmo. É. Porque eu não quero colocar água para ele ficar bem... Entendi, se você botar água já... Para ele não ficar papo, ele ficar soltinho. Fica meio papo, aí né? Aí abafa com a pintura aqui e ele acaba de cozinhar. Sim, senhora. Você faz isso sempre que você faz sempre arroz? Sempre, faço. O truque da sacola para o arroz nossa, ficar soltinho. Tá. Isso aqui é um exercício bom pro braço. Tô sabendo. Já foi toda a carne? Não, ainda não, não tem mais ainda. É que eu tô terminando aqui primeiro de... Tem que fazer até o fim essa aí. É, aí eu tiro ela. Vai botar mais farinha? Vai, né? Aqui não. Não? Não. Então vai ficar com bastante carne. Você já colocou o pacote inteiro? Não, não, tá aqui, ó. Nossa, foi só um pouquinho. Só um pouquinho. Ah, você já vai tirando isso. Já vou tirando aqui, ó. Ah, que legal. É, porque senão se você botar mais aí... Aí fica ruim pra mim pisar. Tá. Vou colocar aqui que é mais seguro, né? Meu Deus, eu acho que cai ali. É mesmo, né? Depois de tanto trabalho. Depois de tanto trabalho, nós não quer que caia, não. Ah, tá. Agora você vai fazer outra leva. Isso. Agora eu entendi. Mas antes dessa leva, tem o coentro pra me colocar ali, que o arroz tá quase pronto. Cuidado, amigo. Cair é meio difícil. Aí eu vou colocar aqui. Olha, viu? Não gruda e nem derrete. Deus do céu. Vai botar tudo isso? Um pouquinho mais. E esse resto aí você vai botar na paçoca esse depois? Esse daqui a gente deixa no prato porque às vezes alguém quer comer... Quer comer junto. Isso, a mais, né? A mais. Tá. Aí já a pessoa mesmo já coloca, né? Tá certo. Como a panela aqui é bonita, a gente pode deixar na panela. Quando estiver pronta, a gente vai servir na panela mesmo. Com certeza. Porque lá a gente usava o dia na panela. Aí cada um... A mamãe tirava sempre a comida do meu pai e colocava no prato. A mãe que tirava com o pai? É. Até hoje eu não tenho esse hábito ainda de tirar comida pra alguém. Pra alguém? É. Meu namorado quando vai lá pra casa, eu sirvo ele. Ah, você faz isso? Eu sirvo porque a gente foi criada assim. Então é da cultura nossa de entendi servir. Porque antigamente era assim. As esposas serviam o marido um prato e tudo. Meu pai nunca foi na cozinha pra tirar comida pra colocar no prato preto. Nunca? Não. Sempre era... Gente, eu já sou... E se a mamãe saísse de casa, fosse resolver alguma coisa... Ele não fazia nada. Ele não fazia nada e nem tirava comida, de jeito nenhum. Se alguém da gente fizesse... O que ele fazia? Ele ficava esperando? Ficava esperando. Gente, essa eu tô achando massa. Ficava esperando a mamãe chegar pra tirar. O café a mamãe que fazia também, levava lá pra ele. Ele nunca ia na cozinha pra mexer. Será que seu pai nunca fez uma comida? Ele fez quando a mamãe tava de resguardo, ele fazia. Porque resguardo? Que a gente era pequeno, não podia mexer com fogo. Ah, tá. Aí ele fazia. Mas quando passava os 30 dias, 40 dias de resguardo da mamãe, aí pronto, ela já ia mesmo. E ela também lavava fralda da gente. Eu lembro ainda quando ele lavava roupa no rio, quando a mamãe tava de resguardo, não podia, porque as pessoas lá realmente... Seguia o resguardo. Seguia direitinho. 30, 40 dias. E a dieta? Fazia uma dieta diferente? Fazia porque assim, quando a mulher engravidava, já pegava os frangos e colocava no chiqueiro. Aí capava, ele chamava de capão. Sim. Aí deixava só pra comer no resguardo, porque eles ficavam lá presos comendo milho. Aí era um frango por dia. Era feito pirão. Pirão. O pirão. Aí ela só comia carne de galinha, não comia outra carne. E bom, você pra matar frango, fazer frango, tranquilo, né? Tranquilo. É rapidinho. Carne de caça, o pai caçava ou não? Caçava peba, tatu, mambira, que é tamanduá por aqui, lá nós chamamos de mambira. Mambira? É. Antigamente nós caçava bastante. É bom carne de tamanduá? Muito gostoso. É. Ele parece muito com carne de criação, carne de bode. Ah, é? Parece, imita.
E o peba que você fala é tatu. Tem um peba e tem um tatu. O peba ele é mais escuro, o tatu ele é mais branquinho. Mas é o mesmo bicho que tem aquela forma? Tem, mas só que o peba ele tem a carne mais forte, a carne mais vermelha. E já o tatu, a carne dele, a carne branca, imita mais o frango. Isso. Já tem esse gosto assim. Aí é a diferença. Mas meu pai caçava muito. Caçava com cartucheira, você lembra? Ou era de armadilha? Um cachorro. O cachorro colocava no buraco e ele escavava o buraco. Ah. E também tinha feito de arame, que era uma armadilha que ele colocava no buraco. Aí quando ele vinha... Uma gaiola. Isso. Peixe. Comia peixe? Pescava bastante. Papai pescava. Traíra, o piau, o comatá, a piranha. Piranha? É. É de água doce esses peixes assim. Tem muito lá pro Nordeste. E vocês secavam o peixe também quando pegava muito, não? Secavam. Ele ticava ele todinho, colocava no sal. Uhum. Deixava um pouco para pegar o sal e depois a gente colocava no sol para secar. Era rapidinho, comia frito. Coloca mais um pouco da cebola e coloca no pouco porque a cebola é forte. A cebola deve dar um sabor especial. Dá. Ainda mais que ela tá assim. Ô Mariana, oi. O que, que você tem mais saudade lá do Piauí? O que é? Da tranquilidade, das conversas que a gente tinha na frente de casa, de dia de lua que tava clara. A gente ficava até tarde sentando, conversando. Então a gente tinha mais aquela convivência, aquele vínculo de bater papo, de conversar sobre os problemas, sobre as situações, sobre vários assuntos. Sentava na soleira da porta? Era. Lua clara, coisa boa. Ficava até tarde batendo papo, fazia uma fogueira para esquentar, às vezes quando tava frio. Frio? É, porque nós sentimos, qualquer frio para nós lá é frio. Aqui tá 16 graus, para mim tá gelado. Para eles lá deve estar congelando. Então quando é de madrugada, quando a lua tá clara, ela esfria mais um pouquinho. Sim. Aí a gente fazia as fogueiras. Eu sinto muita falta, porque aqui a vida da gente é muito corrida, é tudo muito moderno. Mas você sente assim, pelo jeito das pessoas aqui de São Paulo, que a gente é mais fechado? Mais fechado. É muito mais. Porque assim, os vizinhos do lado da minha casa, eu sei só pelo nome, mas de convivência a gente não tem, porque todo mundo tem a vida bem corrida. É. E lá a gente já tem mais essa tranquilidade de ir na casa do vizinho, de ir na casa de um parente. O tempo é mais esticado, isso, assim. Isso, é. De cozinhar na lenha, eu sinto muita falta, porque aqui a gente usa fogão, né? Tem micro-ondas, cafeteira. E lá no Rio de Janeiro, o pessoal é um pouco mais aberto, né? Eu achei. É verdade. Eu passei pouquinho tempo lá, mas eu achei. Mas eles são. Eles pegam a conversar sem nem conhecer, né? Isso. Aqui em São Paulo, não. É mais difícil. É mais difícil, é. Nós falamos de tempo. Como que vocês mediam o tempo, assim? Daqui quantas horas? Agora é 12 horas? Não tinha, né? Não tinha, sim. Porque, e tinha ao mesmo tempo. A gente olhava mais pela altura do sol. Papai sabia certinho quando era 12 horas, quando era 9 horas, quando era... pelo tempo assim da sombra que ia chegando, ele já sabia. E também tinha umas plantinhas que tinha mais de 11 horas. Que ela só abria 11 horas. E pelo fato de a gente ter o rádio, então acho que ele conectou. É, ele calculava, né? Calculava através do rádio. Quando ele via a sombra lá com o rádio dava o horário, aí ele foi marcando. Tá certo. Então é bem bacana. Cabelo, quem cortava cabelo de vocês? A mamãe mesmo cortava o nosso. Tinha uma tesoura lá? Tinha uma tesoura pra cortar o cabelo. A mamãe sempre cortou. Roupa ela fazia, não? Como fazia é? Na mão. Costurava shortinho, camiseta, blusinha assim, simples. Com tecido que comprava na cidade. Era aquele tecido mais baratinho. Chamava de chita, essas coisas assim. Sei. Ela sempre usava pra fazer as roupas por menor. E pro pai, pra ela, quem fazia? Comprava pronto? Comprava aquela mais em conta. E também a gente ganhava muito roupa usada, assim. Então a gente já usava. Eu sinto falta dessa vida bacana que a gente tinha, porque a gente tinha mais liberdade de sair, de andar, de conversar. Era mais tranquilo. Hoje em dia a gente vive preocupado com tanta coisa. Mas se for para mim voltar e morar lá de novo, eu tenho vontade. Mas é isso que era a minha próxima pergunta. Na hora que você fizer seu pé de meia, você quer voltar para lá? Eu quero voltar para lá. Quero. Parabéns, viu? Porque eu acho que lá é muito legal. Criar galinha, vou criar bode, vou... Vou trabalhar com horta, que eu amo também, né? A gente pode plantar as coisas e colher, é tão gostoso. E ter, assim, essa tranquilidade que eu tinha no início, quando eu tiver
um pouco mais na frente, eu tenho vontade de fazer isso. Você sabe que eu acho que a Adriana e eu, a gente não foi pra lá ainda, porque minha mãe tá viva e o pai da Adriana também tá vivo. Né? Ah, tá. Mas a gente gostaria muito de morar no Nordeste. Mas é maravilhoso. O clima é bom, as frutas... O Nordeste é bem grande, né? Vou juntar um com o outro. Sim, é verdade. Não dá pra falar Nordeste, é bem genérico, né? Não, é. Porque assim, o Piauí tem um... Dentro do Piauí já é diversificado, né? Tem, tem. Agora eu juntei as duas. Tá por pouco agora. Tá por pouco. Essa cebola você vai deixar fora, essa que tá sobrando essa aqui? Essa daqui eu não tô com vontade de botar não, pra não ficar com um gosto muito forte. É, né? Era só pra dar um sabor. Senão depois tem que escovar muito dentro. Então, eu tô vendo essa gamela aqui de madeira. Vocês usavam a gamela lá? Usava. Vocês tomavam banho em algum lugar, né? Ou dentro de bacia? Quando era não? Pequeno era bacia. Bacia é feita de pneu. Pneu de carro, eles fazem bacia. Ah, é? É. Vende muito nas feiras. Mas a gamela eles usavam mais pra gente colocar alimento e também colocar carne e também colocar comida pros trabalhadores de roça. Porque antigamente colocava muito. Aí colocava comida e colocava as colheres e cada um sentava lá e ia comendo junto. Então as gamelas eram muito usadas pra isso. Ia comendo junto? Ia comendo junto. Tirava de mão assim? Tirava com as colheres. Com as colheres. Tinha as colheres pros adultos. E não levava pra roça. Porque eles colocavam o arroz, o feijão e a carne. Tudo na mesma gamela. Na mesma gamela. Então ela usava muito. Também pra colocar os alimentos, o arroz, o feijão, a carne temperada, as coisas eles usavam, não juntou bastante. Bolo, quando a gente tirava do forno, já colocava na gamela pra esfriar. Forno? Vocês tinham forno, então? Forno a lenha. Sabe aqueles fornos feitos de barro? Aquele redondo? Redondo. Ah, minha mãe ainda hoje tem. Fazia aquele bolo, né? Aquilo. Porque a gente coloca os tucunzeiros, que é lá do cunzeiro que eu falei que dá o tucum. Quando ele tá morto, daquele seco, a gente usa como lenha também. Como lenha, é. Só que ele é bem fraquinho. Rapidinho ele vira cinza. É, ele é que nem se fosse um bambu, né? É, rapidinho ele vira cinza. Aí, ó. Aqui a paçoca já tá pronta. Paçoca de carne. É. Agora só falta a salada. Mas a salada é dois palitos, mas faz ela. Já, tá pronta. Menina, como que a gente conversou, hein? Eu acho que o vídeo vai dar umas 2 horas. Eu converso muito, menino do céu. Eu amo falar. É. Eu amo a minha história. Eu não me envergonho de maneira nenhuma da vida simples. Mas que bom que você ama a sua história, viu? Eu tenho orgulho de ser nordestino e ser do Piauí. Gosto mesmo. Quando tem uma oportunidade, eu não perco de ir lá. Você vai. Esse ano não foi por causa de tudo que aconteceu nesse mundão aí, nosso. É. Esses problemas de todo saúde mundo teve que ficar mais em casa, né? Teve. Aí eu não. Aí não eu viajou. Fui desprovida por causa que assim, eu tive que sair de alguns serviços que eu tava trabalhando de carteira assinada, aí eu tive que sair pelo fato de eu estudar. Tá. Então a renda financeira caiu um pouco, então não deu pra mim. Não deu pra viajar. E também o meu filho mais velho tava trabalhando, ele me ajudava. Aí agora ele tá desempregado, não foi. Ah, é? Tá, os dois estão. Os dois estão? Então, mas eu creio que logo mas logo... Mas foi por causa da pandemia também? Também não? Foi. Mas eu creio que logo logo tudo vai melhorar. Voltar ao normal não volta, mas a gente tem esperança de dias melhores. Escuta, você quer que eu peça ajuda pro pessoal pra arrumar a mesa aqui pra você, não? Eu só vou... Você quer ou você prefere? Eu aceito. É, eu vou lá pedir então. Porque já falta 10 minutos e já tá pronto, né? Já. Pessoal, faltam uns 10 minutos. Se vocês quiserem dar uma força lá pra ajudar, arrumar a mesa. Tá, então vamos. Desembaraçar lá. Vamos lá. Olha, vai ficar bom, viu? O cheiro, na hora que eu passei. O cheiro, né? Isabela, sua amiga fala, viu? E eu pergunto, nossa senhora. Eu amo minha história. Vai dar umas 2 horas de vídeo. Eu sou apaixonada pela minha história. Sou muito feliz, graças a Deus. Tenho um orgulho de contar. É tão gostoso. Você gosta? Eu gosto. Uhum. Ó, gente, eu tô cortando assim porque assim... E, não, eu acho bem maravilhoso. Bem mais prático. É. Porque... E tem a energia da mão. É. Antigamente lá da mamãe era feito, antigamente o óleo de cozinha ia naquelas de frango, né, os litros que a gente chama. Aí abria, cortava, abria e furava eles com prego
e fazia os ralos, colocava numa tábua. Vocês faziam coisa com milho verde também? Fazia. Não? A gente ralava o milho para fazer cuscuz, para fazer a canjica. Canjica, né? Usava bastante. E também para ralar a mandioca, não? Não, para ralar a mandioca, não. Já era numa coisa maior, né? Já. Na casa de forno já tinha. Os catitu, que chamava, que é de ralar. Catitu? É. Era alguma coisa que ficava rodando isso. Assim? Porque é só para dar um... Catitu? É. E aí, Mariana, tá tudo pronto? Tudo pronto. Então acho que tem que chamar seus filhos. Eu acho que vou deixar você chamar. Júnior! Ah, vem arrumar a teta, filho! Mamãe gritava assim, não ia até onde a pessoa tava na hora, fazia ela gritar. Como é que é? Antigamente a mãe gritava mais de longe, ela nunca ia onde gostava, ela chamava no grito. Ah, no grito. É. Ah, o Maurício ali em cima. Ah, tá aí, filho, vem! É. Já tá pronto. Tá com fome? Então venha. Vem, nossa, nem tinha visto ele ali. Tinha visto o Matheus lá, ó. Eles gostam do sol mesmo, viu? Com o sol desse quente. É. Eles estão ali. Vou filmar vocês comendo primeiro. É? É. É que eu filme, você comendo. Será? É. Eu comendo primeiro? É. Você filma eu? Vocês que todos você... comendo. Tá bom. Você então, já vê como fica. Filma eu. Já quer que mais quente pra... Eu peguei essa pra tirar aqui. Tá bom. Aí já tá um... Eu vou comer de colher porque eu gosto de colher. Bom, gente, então eu vou ser a cobaia pra contar. Se tiver bom, vocês podem comer. Desculpa. Tirar um pouquinho. Maria Isabel. É um sabor de um negócio que eu nunca comi na vida. Isso vai colocar o banco. Agora, essa pimenta aqui. Ela não é só de cheiro, não. Ela também dá um pimentadinho, viu? Dá? Mas é bom. Ó, a combinação da farofa com o Maria Isabel ficou perfeita. Ali eu não consigo abrir, não. Mariana, tá aprovado. Tá aprovado? Uhum. E bom, fico muito feliz, porque... Só que eu já aviso a Adriana, você não vai conseguir comer a farofa. Eu fiz com muito carinho. Porque tá salgado pra você. Eu como arroz. Come arroz. Esse aqui tá perfeito pra você. Mariana, obrigado. Vem cá. Mariana, muito obrigado por você ter compartilhado a sua comida que você aprendeu com a sua mãe. De nada, foi com muito carinho. Que venha outro, porque ficou muito bom e é muito gostoso conversar com você. E a próxima faz o Baião de Dois. Baião de Dois. Ó, tá, você tá bem na frente do sino. Você tá na frente do da sino. Gente, tá uma delícia. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Roubei dos outros vídeos. Bom, agora eu vou filmar a turma comendo. Uhum. Obrigado, amor. Mas se sirva aí que eu quero ver vocês comendo. Yeah.